Claudinei procura emprego, serviços gerais, precisa trabalhar. 999-306815. 999-306815. Vende-se uma instalação de mercado completinha. 99905-2564. 99905-2564. O Hilton, ele tem um carro, um Gol Verde, placa CHH7653. Esse carro está em nome de Carolina da Silva Portes Amorim. Ele precisa achar ela para transferir o carro. Ele comprou o carro, está em nome dela e não acha ela. O telefone do Wilton, quem souber alguma coisa da Caroline, 98444-8487. 98444-8447. O Márcio tem uma capota da Pampa, ela é azul, ele pede R$ 900. 98438-7583. 98438-7583. O Adão, ele é pedreiro, procura serviço, 3258-5559, 3258-5559. A Maria procura um pedreiro para fazer um muro na casa dela. Adão, liga para a Maria, 98432-6583, 98432-6583. O Célio também procura serviço, ele é servente, construção, precisa trabalhar, precisa de serviço. 3337-0392 Londrina. 3337-0392 Londrina. O Darcy precisa de emprego também. Ele está nessa área de pintura, de faixa, de loja. 99114-2856 com o Darcy. 99114-2856 com o Darcy. O que mais? A Marli tem um Picasso 2004 automático. Ela quer 12 mil, troca por Gol, um carrinho menor. 3268-0347 com a Marli. 3268-0347 Camarli. Osmar é da Trevo Caminhões e Estacionamento, que está ali entre Cambé e Sertanópolis, em frente a Volvo Caminhões. Lá você tem estacionamento rotativo, diário ou mensal para caminhões ou carros que você quiser. Está com segurança, está em frente a Volvo Caminhões, lá na rodovia 445. O telefone do Osmar é 3154-3792. 3154-3792. É esse nosso trabalho. A partir de agora, o programa está acabando já, falta 10 minutinhos só. A partir de agora, você vai ficar pelo YouTube. Quer acessar pelo YouTube? É Telenegócios TV. Telenegócios TV, você acessa pelo YouTube, você assiste o programa como está no ar, assim, ao vivo, tá? Então, esse é o nosso trabalho. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. RiosNet avisa você que mora na área rural e não tem internet. Seu problema acabou. Nós temos internet rural via satélite. Instalamos aonde quer que você more. Ligue e assine já, sem custo de equipamento. E fique ligado com o mundo. RiosNet, aguarda seu contato. Oi, aqui é o Marcos. Sou daqui do Ceboleiro. Liguei, instalei e agora estou conectado com o mundo. Super Automecânica, especializada em motores, câmbios, suspensão, freios, injeção e direção hidráulica. Estamos aqui na Governador Roberto da Silveira, 203, Apucarana, pronto para atender você. Super Automecânica do Sandro, preço justo e garantia em serviços. Passe aqui. Avante Automóveis, Apucarana, Paraná, centrão da Cidade Alta. Olha só, na sequência, muita promoção para você em veículos seminovos. Vou começar agora falando para você de um Chevrolet Onix. Esse na cor prata, 2013, 1.4, completinho, por R$ 34 mil apenas, tá? Esse é um Focus GLX 1.6, 2013, top de linha, muito lindo esse carro. Faço por R$ 34 mil também para você. Olha só, Volkswagen, esse é um Voyage 1.6, na cor prata, 2013, R$ 32 mil só. É isso mesmo. HB20, 2014, 1.6, completo, é o Comfort Plus, tá? Quer saber o preço? Tá curioso? De R$ 37.900, R$ 36 mil só. E faço questão de pegar o teu seminovo no negócio. Venha para Avante Automóveis, vem tomar um suco, vem tomar um café, vem tirar as tuas dúvidas automotivas. Aguardo vocês aqui. Abraço!
Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Bateria Skype Free, agora novidade, 2 anos de garantia. Maior durabilidade, melhor custo-benefício, melhor assistência do mercado. Bateria Skype há 33 anos atendendo você. Diz que já, entrega rapidinho, rapidinho. É com você, Saulo. Sim, agora nós temos lançamento no mercado a partir de agora, esse mês. Bateria Skype com 2 anos de garantia, e antes era 1 ano, depois passamos para 1 ano e meio, e hoje nós estamos com 2 anos, para melhor servir o cliente e mais confiança na mercadoria que nós temos, que a Skype, por sinal, é produzida numa das melhores fábricas do Brasil, que é a Baterias Pioneiro. Hoje a bateria Skype já se encontra no mercado em Apucarana e toda a região, para se dizer até a nível nacional, 33 anos estamos, e só temos a agradecer aos nossos clientes, que só estão no mercado graças aos nossos clientes. Casa das Máquinas Vani, consertos, peças, acessórios para todas as marcas e modelos de máquinas, industrial e doméstica. Casa das Máquinas Vani, há mais de 40 anos atendendo a Apucarana e região, com o melhor preço, orçamento sem compromisso e ainda 3 vezes sem juros para você pagar. Estamos aqui na João Cândido 437, Apucarana, aguardando você. Aqui na Vani você tem parcelamento de 3 a 10 vezes, sem juros. Passe aqui. Maldonado Calçados, calçados sob medida, todos os tamanhos, botas, botinas para montaria, sapatos sociais e coturnos, com preços imbatíveis. Para empresas, desconto especial e ainda 60 dias para você pagar. Maldonado Calçados, orçamento sem compromisso. Maldonado Calçados, de Apucarana para todo o Brasil. VR Automóveis, seminovos com garantia de procedência, revisados, prontos para uso e ainda preço justo. Conheça agora as nossas promoções. Fiesta Sedan 2009 1.6 completo, R$23 mil. Astra 2008 hatch completo, R$23.900. Fox 2010 motor 1.6 completo menos ar, R$25.000. VR Automóveis tem mais para você. S10 2008 flex completa, R$35.000. E Gol 2019 motor 1.0 completo, 13 mil quilômetros originais, R$39.000. VR Automóveis está aqui na Corifeu de Azevedo Marques 135, aguardando você para fazer um bom negócio. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Comercial Apucarana, há mais de 30 anos atendendo toda a nossa região com materiais para construção de qualidade e com preço justo. Comercial Apucarana, agora também com rações para gatos, cães e peixes das mais renomadas marcas. Comercial Apucarana, todo o nosso estoque com preços imbatíveis. Esquilo Motopeças, completa boutique para motoqueiros, além de acessórios e oficina com profissionais treinados para cuidar bem da sua moto. Esquilo, orçamento sem compromisso. Esquilo Moto, sua moto merece o melhor. Restaurante Gulas, comida caseira e mineira, por peso à vontade. Marmitex é só ligar, 3423-7648, estamos chegando. Restaurante Gulas, alerta você, mastigue bem os alimentos, saboreie-os, pouco líquido nas refeições, você fica bem alimentado e não engorda. Hotel Central, a melhor opção para o seu pernoite em Apucarana. Quartos simples e suítes, todos com TV a cabo e internet, sempre bom preço e aquele café da manhã. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120. Do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Fox 1.6 2015, 20 mil quilômetros, novinho, novinho, novinho o carro. Faço para você hoje R$41.900. Promoção do dia hoje, um Fiat Uno 4 portas, 2013, único dono, relíquia. Faço para você hoje, 19,5 de Fipe, 16.990. Só vim aqui conferir. Fiat Toro, Volcano 4x4 diesel, a mais top da categoria, a mais vendida do Brasil hoje. Faço hoje R$94.990. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Tô te aguardando, vem aqui tomar aquele cafezinho comigo. Mais uma vez aí na sua televisão, na sua casa. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones e os endereços do Bom Negócio de hoje, tá? A dona Marli tem uma edícula lá no Vale Verde, ela quer alugar por R$380. Está em frente ao Colégio Massareto, é isso?
99920-7762, com a dona Mali. 99920-7762, com a dona Mali. O Ricardo é de Londrina, ele tem uma assadeira de frango, assa 60 frangos por vez, com nota fiscal, novinha. Ele quer R$7.000 para escutar. 98421-3848. 98421-3848 com o Ricardo. O João Pedro, ele procura serviço na área de informática, ele é de Londrina. Ele é novo ainda, tem 18, 19 anos por aí. Ele quer mais aprender mais, né? Já sabe um pouco, quer aprender mais. 98437-9234 com o João Pedro. 98437-9234 com o João Pedro. Tem esse telefone. Mais uma proposta chegando aqui. Oi, boa noite. Tá aí, o Gilberto tem procurando serviço na área de confecções, corte e também calçados, né? Confecções. Corte, calçados, confecções. 98842-2642 com o Gilberto em Apucarana, tá bom? É, acho que é Apucarana. Vende-se uma Kombi anos 70, motor novo, para colecionador. 99687-6679. 99687-6679, com quem atendendo, deixa o telefone. O Renato é de Califórnia, ele tem um Corsa Wind 2002, motor 1.6, 8 válvulas a gasolina. Ele quer R$10.000 nele, mas o que ele quer mesmo é trocar por um carro de R$17.000. Ele volta a diferença à vista. 99912-4398 com o Renato em Califórnia. 99912-4398. A Sara também é de Califórnia, tem um Passat ano 84, GTS, verdinho. Ela quer R$1.000, tem uns impostos atrasados, tá? Liga lá, conversa com a dona Sara em Califórnia. 99654-6369. 99654-6369. O Vinícius tem um Uno 2008, duas portas, branco, básico, placa A, 12.500 para escutar. Rimou, ó, placa A, 12.500 para escutar. 99615-5604 com o Vinícius. 99615-5604 com o Vinícius. Dona Maria Tereza tem um salão comercial para alugar, 35 metros quadrados com banheiro e duas casas, lá no Núcleo Castelo Branco. Núcleo Castelo Branco. Ela quer alugar isso aí. Liga lá para ela e converse. 99842-7187 com a Dona Maria Tereza. 99842-7187. A Jocilane precisa de uma Kombi, uma van, que transporta do Marisol até o Nilo Cairo, à noite. É urgente que ela precisa. Que leva a pessoa e traz, tá? 998-18-7776. 998-18-7776 com a Jocilane. O Geraldo quer comprar uma casa em qualquer bairro de Apucarana. Até o valor dele, R$80.000. Até uns 80 mil. Você tem uma casa aí até 80 mil, liga lá pro Geraldo. 99624-8523. 99624-8523 com o Geraldo. Lembrando você que Trevo Caminhões Estacionamento do Osmar está ali na, entre o Trevo Cambelo Sertanópolis, em frente à Volvo Caminhões. Lá você guarda o caminhão com segurança 24 horas, tempo que você quiser, final de semana. Lá é rotativo, diário ou mensal, com segurança. Está na 445, em frente à Volvo Caminhões. Liga lá, conversa com o Osmar, 3154-3792. 3154-3792. Está chegando o fim do nosso programa hoje, tá? Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Restaurante Saboricia, agora novo endereço e novas instalações para melhor atender você. Saboricia, vários pratos de sabores diferentes e aquele frango e bife na chapa, além da saborosa sobremesa. Disque Marmitex 3561333. Restaurante Saboricia, agradece a sua preferência. Estamos aqui na Vestruz 160, Araponga. Mercado Araçu, há 11 anos servindo a Vila Industrial e região com preços imbatíveis em gêneros alimentícios, açougue, feirinha de frutas, verduras e legumes, fresquinhos todos os dias. Mercado Araçu, agradece a sua visita.
Autoelétrica e bateria Scarpe do Lucas oferece com o melhor preço alternadores, arranques, trava, alarme, vidro e bateria. Lucas, por que bateria Scarpe? Porque é a melhor bateria da região, um ano de garantia e certificada no Inmetro. Dá uma assistência na cidade. Biguá Motopeças, peças, acessórios, boutique e ainda oficina completa com profissionais treinados em todas as marcas e modelos de motos. Biguá Motopeças, agora com aparelhos de última geração para escanear e limpezas de bicos. Sua moto queimando melhor. Biguá Motopeças, há mais de 30 anos atendendo Arapongas e região com ótimo preço. Tapeçaria Maracanã, profissionais especializados em bancos e estofados em couro, carros nacionais importados e caminhões, revestimentos em couro ou semelhantes para o seu sofá. Melhor preço para Arapongas e região. Tapeçaria Maracanã, valorizando o seu carango e o seu ambiente. Passando por Astorga, entre 11 e 3 da tarde, você tem encontro marcado com Bar do Rock e Restaurante La Mama. Marmitex em Astorga, é só ligar. 3234-4112, seu Marmitex chegando. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Laboratório Carlos Chagas, agora novas e modernas instalações para melhor atender. Na 1º de maio, 223. Laboratório Carlos Chagas, exames com profissionais qualificados para maior exatidão. Atendemos convênios e particulares. Aceitamos todos os cartões. Laboratório Carlos Chagas, alerta você, economize tempo e combustíveis. Use nossos serviços, somos equipados e comparados aos laboratórios dos grandes centros, Ibiporã e Jataizinho. Lava Rápido do Hélio, lavagem simples, completa e com cera, além de polimentos. Lava Rápido do Hélio, seu carro novo de novo. Ligue já, reserve sua hora. Fale com Hélio, sempre o melhor preço, ao lado do posto na 19, Ibiporã. Destaque Estofados, fabricação e reforma de estofados, cadeiras, cabeceiras de camas, puffs e outros. Orçamento sem compromisso e 3 vezes para você pagar. Buscamos e levamos até você sem custo. Destaque Estofados, aqui você tem honestidade e garantia em serviços. Restaurante Espaguete Cia, tradição em comida caseira em Ibiporã. Pensando sempre no seu paladar, usamos produtos de qualidade, higiene total e bom atendimento. Tudo muito simples, mas com cardápio variado. Restaurante Espaguete Cia, sábado, suculenta feijoada. Marmitex, é só ligar. Ou passe aqui, fale com a Maria de Fátima ou Reinaldo e saia satisfeito. Ibimotos, peças, serviços, oficina completa, todas as marcas e modelos de motos. E ainda compra, venda, troca e financia. Cícia, fala da Ibimotos. Ibimotos, aqui você encontra profissionais capacitados, por isso damos garantia em serviço. Ibimotos, peças e acessórios, sempre com um bom preço. Venha tomar um café conosco. Sacolão Paraná, frutas, verduras e legumes fresquinhos todos os dias. Bandejados prontos, R$2. Sardinha limpa, R$8. Sacolão Paraná, 80% de colheita própria. Por isso temos o melhor preço, agora com peixes de água doce e salgada. Sacolão Paraná, de frente ao Campo do Estrela, agradece a sua preferência. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. No final do asfalto da Olavo Bilac, seguindo à esquerda, você encontra Recanto Oliveira, a 800 metros do centro de Ibiporã. Aqui você tem tudo para a sua festa. Churrasqueiras, 2 piscinas, mesas, cadeiras, 2 cozinhas e salões grandes para acomodar você e os seus convidados. Recanto Oliveira, festas e eventos, é só ligar, falar com Paulo Galvão ou Milton, reservar o seu período e boas festas. Motos seminovas de procedência e com garantia você só encontra aqui na Top Motos do Júnior, em Ibiporã. Top Motos, financiamento com a melhor taxa. Top Motos, temos também 0 quilômetro. Conheça agora nosso destaque. Ninja 2017, 300 cilindradas, apenas com 4.500 quilômetros originais, 18.500. Passe aqui, faça um bom negócio. Rafa's Pastelaria e Restaurante oferece sucos, pastéis, lanches, salgados, café e vitaminas. Rafa's, pratos feitos e saborosa Marmitex. É só ligar, estamos chegando. Rafa's tem mais para você. Bife grelhado, frango à milanesa, refogado de repolho com cenoura. Venha saborear, vale a pena. Recentemente instalado aqui no Terra Bonita,
Paquita e Biporã, Depósito Santa Helena. Tudo em materiais para construção, acabamentos, hidráulicos, elétricos, além de tintas, argamassa, cimento, cal, tijolos, portas e janelas. Seu orçamento em até 6 vezes. Depósito Santa Helena, construindo seu sonho. Ligue já, fala com o Cléber e o André e construa com qualidade. IBD Bombas e Bicos Injetores, a única de Biporã com aparelhos de última geração. Somos especializados em bicos eletrônicos diesel. IBD Bombas, manutenção de vans, picapes, caminhões, tratores e máquinas agrícolas. IBD, seu orçamento em até 4 vezes. Ligue já, fale com o Thiago ou o Tino, seu motor novo de novo. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Trevo Caminhões e Estacionamento. Temos vagas para diarista, mensalista, bom preço e segurança total. Trevo Caminhões, compra, venda, consignação de caminhões, baús, carrocerias e carretas. Estamos aqui em frente à Volvo, na PR-445, sentido Londrina-Sertanópolis, aguardando você. Churrascaria Limusine, alerta você, passando por Londrina, entre 11h30 da tarde, de terça a domingo, você e sua família têm encontro marcado com Churrascaria Limusine para saborear aquela costela, aquela picanha, aquele carneiro assados, saborosos, dezenas de pratos quentes e frios e saladas. Profissionais preparados para melhor atender você. Churrascaria Limusine, preços imbatíveis. Macripar, parafusos e ferramentas em geral, atacado e varejo com melhor preço e forma de pagamento. Macripar, duas lojas na Quintino, 800 e 1004. Passe aqui antes de comprar e compare nossos preços. Macripar, estamos aguardando você. Guaporé Rolamentos oferece para você rolamentos das mais renomadas marcas e para todos os fins, além de graxas, anéis de plásticos, retentores, buchas e mancais. Sempre preço justo. Guaporé Rolamentos, há 28 anos atendendo Londrina e região com qualidade. Bom atendimento é o nosso lema. A Guaporé Rolamentos, há 28 anos, atendendo todo o norte do Paraná e noroeste, vendendo rolamentos, retentores, buchas, mancais, reparos de direção hidráulica, com qualidade e preço justo. Venha fazer uma visita à nossa empresa. Aranda Motos, peças e acessórios para todas as marcas e modelos de motos. Aqui você encontra variedade em capacetes, capas de chuvas, botas e muito mais. Aranda Motos, oficina com profissionais treinados em todas as marcas. Aranda Motos, há 26 anos atendendo Londrina e região com preço justo. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos aí, ó, para anotar os telefones dos bons negócios de hoje. O Luiz tem essa casa, uma casa simples, com 30 metros quadrados, de Biporã, na Vila Esperança. Ele pede 50 mil, pede, né, 50 mil para escutar uma proposta tua aí. 98411-4598 com Luiz Biporã. 98411-4598. Vende-se uma casa em Presidente Prudente, na Avenida JK, lá. R$260 mil. Quem quiser conversar, não passou mais detalhes. 98857-5386. 98857-5386. Vende-se um App 2016-17 com 31 mil quilômetros. E um Fluence 2013-13 com 70 mil. 99108-8493. 99108-8493. O Joaquim tem vasilhames, tem alumínio, tem cobre, tem bastante coisa para vender no fundo de quintal. Quer limpar o quintal. 98403-4349 com Joaquim. 98403-4349 com Joaquim. O que mais? Trevo Caminhões e Estacionamento, está na rodovia 445 aqui, Cambelo Sertanópolis, em frente à Volvo Caminhões. Lá você tem estacionamento rotativo diário e mensal. 3154-3792 com Osmar. O, quem quer dizer aqui? O Douglas, ele tem um Escort ano 86, dourado, é placa Brasil já, placa do Mercosul. Ele pede R$2.800 nesse escortinho e troca por moto. 3251-7069 com o Douglas. 3251-7069. O Joaquim tem um Del Rey ano 84, marronzinho, zeradinho. 4.500 para escutar. 998-28-1300 com o Joaquim. 998-28-1300 com o Joaquim. O Paulo tem, o que o Paulo tem? Ele tem um Santo Antônio da S10,
R$200 aqui no Santo Antônio 1010. E aquele para-choque reforçado na frente lá também, né? Tipo mata-boi, né? É, 200, da S10 também, R$200. 3024-1401. 3024-1401. Tá aí, ó. Carrinho de carga de ferro, aquele de mão, né? É, com roda dura, R$120. E o molde da TC-Link, R$50. Fala com o Guilherme. 99680-1878. 99680-1878. O Josué tem uma casa com 3 quartos aqui no Jardim Santa Rita, Londrina. Ele pede R$290 mil. 99611-9734 com Josué. 99611-9734 com Josué. O Aldair tem uma casa com 6 cômodos, Jardim Tropical, Londrina. Casa boa, ele pede R$160 mil. Terreno tem 250 metros quadrados. Construção tem 80 metros quadrados. Tudo isso por R$160 mil. 98419-1079, cota Altair. 98419-1079. O Portuga de Jataizinho tem um jogo de roda W17. Ele quer R$1.300. 98428-2636. 98428-2636 com o Portuga. O Arilton tem uma casa com 4 cômodos, Jardim Madalena, aqui na Zona Norte, Zona Oeste de Londrina, perto do Santa Rita. Essa casa tem 4 cômodos, tem um porão, tá? Da garagem para 2 carros, na Zona Oeste aqui de Londrina, que perto do Cassino do Autódromo. Ele pede R$250 mil. 98456-8653. 98456-8653. De novo, Marilto, 98456-8653. Tá aí, então, freezer vertical para você, da Conso Branco, por R$200. 99664-4272 com João Batista. O Carlos, ele tem esse caminhão Mercedes-Benz 1313, ano 80, trucado, baú 11 metros, ele quer R$50 mil. Troca pro caminhãozinho 3 quartos, tá? Fala com o Carlos agora no 99932-2069. 99932-2069. O João tem um terreno com 200 metros quadrados no Alto do Cafezal, aqui em Londrina. Ele pede R$85 mil. É um terreno com 200 metros quadrados no Alto do Cafezal, R$85 mil. E ele quer vender 99858-1690 com o João. 99858-1690. A Liliane, ela cuida de idosos, acompanhante de pessoas com deficiência. 99647-6367. Não, 99642-6347. Tá aí, ó. O Luiz tem essa Montana 2012-13 verdinha, 28 mil completa, troca pro Saveiro. 99830-0655. Alô, boa tarde. O Rui tem uma F1000 ano 84, chassi alongado, turbinada hidráulica, 4 pneus novos, R$35 mil. 99934-0367. 99934-0367. O Edson tem um Gol 97 branco completo, ele quer 5.500. 98493-7527 com o Edson. O José tem uma casa em Rolândia com 4 cômodos, saída para São Martinho, quitada, ele quer R$30 mil. 98813-2302. 98813-2302. Orozino tem uma casa com 448 metros quadrados em Santos, lá em Piruíbe. Ele quer R$750 mil, troca por casa em Londrina, um apartamento. 3357-6379, Corozino. O Moraes tem uma Montana 2010, básica, prata, couro, vidro, trava, R$19.500 é a primeira pedida. O Moraes está no 99629-2739. 99629-2739. O Val tem uma chácara com a 30 quilômetros de Londrina, em Biporã, 2 quilômetros do Rio Tibagi, 27 mil metros quadrados de área por R$200 mil. 98477-0012 com Val. 98477-0012. De Cornélio Procópio, o João Carlos manda abraço para o Alain e a dona Vilma, aqui em Biporã. Um abraço aí. O Zé Elias tem um barracão e uma casa, troca por sítio, em Rolândia. 99927-6438. O Zé Elias tem um barracão e uma casa para vender em Rolândia, troca por sítio. Não falou mais nada, só isso. 99927-6438 com Elias. É esse nosso trabalho, você liga toda terça, quinta e sábado, tá? É isso aí, agora você vai ficar com Telenegócio TV pelo YouTube.
Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Depósito Rolândia, tudo em materiais para construção e acabamentos de primeira qualidade. Depósito Rolândia, cobrimos qualquer orçamento, é só ligar. 3255-2000, atendemos toda a Rolândia e região. Entregamos na hora e na sua construção. Depósito Rolândia, aguarda a sua visita. Aqui na de pneus, tudo é mais barato. Alinhamento, balançamento, cambagem, caster e suspensão em geral. Baterias e amortecedores, pneus recapados e remoldes para carros e caminhonetes. Acessórios e rodas esportivas, tudo parcelado no cartão. De pneus desde 1990. Você conhece, você confia. Rua Bahia 611, Londrina. Restaurante Self-Service do Canto convida você, venha conhecer as novas e modernas instalações para o seu maior conforto, atrás do Viscardi da Higienópolis. Refeições por peso à vontade. Marmitex, é só ligar, estamos chegando. Restaurante do Canto, higiene total é o nosso lema. Excelentes cozinheiras, uma grande variedade de pratos, higiene total e um bom atendimento. Planos contabilidade, abertura de firmas, contabilidade em geral. Planos contabilidade, alerta você, quanto mais rápido você entregar sua declaração, mais rápido virá sua restituição. Estamos aqui em Maringá, aguardando você. Planos Contabilidade, confiança e credibilidade. A sua empresa bem assessorada. Limited Multimarcas oferece carros seminovos com garantia de mecânica e procedência. E mais, são carros periciados. Você sabe o que está comprando. Limited, valorizamos seu usado na hora da troca. Limited, conheça agora as nossas promoções. Fusion 2010 V6 3.0, carro muito novo, de 42.900 por 38.900 aqui na Limited. Honda Fit 2004, câmbio manual, carro bem novinho, de 18.900 por 16.900 aqui. S10 cabine dupla 97 com direção hidráulica, de 19.900 por 18.500. Excelente carro, Santana 2000 2.0 gasolina completo, de 13.900 por 10.900 aqui na Limited. Corsa Classic 2004 com direção hidráulica por 11.900 aqui na Limited. A Limited está aqui na Avenida Celso Garcia Cid, número 2080, na Vila Cian, próximo ao Shopping Boulevard, e nós aguardamos você, querido cliente, para vir aqui tomar um café conosco, para a gente fazer um excelente negócio. Jataizinho, conheça agora empresas que se destacam em Jataizinho por prestar serviços de qualidade e com garantia. Radiadores Jataizinho, novos e usados para todas as marcas e modelos de veículos nacionais importados e motos. Soldas, colmeias, intercooler, reforma em geral. Oferecemos também limpeza e solda em tanques de combustíveis. Radiadores Jataizinho, atendendo toda a região com preço justo. Ligue já, fale com a Sandra ou Giovanni, você será bem atendido. Boi de Ouro, casa de carnes, carnes de bovinos, suínos, aves de qualidade, sempre bom preço. Happy Hour com aquele saboroso espetinho todos os dias, aos sábados, domingos e feriados, saborosos assados, além de chopp gelado na hora ou na sua festa. É só ligar, falar com o Renan, estamos chegando. Boi de Ouro, top quality, carnes nobres, 3259-1841. Agradecemos a sua preferência. Boi de Ouro, é Boi de Ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de ouro, é boi de ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de ouro, aqui você tem preço justo e qualidade. Boi de ouro! É isso aí, pessoal. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones dos bons negócios de hoje, tá? O Daniel, ele tem um DVD para carro, ele quer R$100. O telefone do Daniel é 98429-7238. 98429-7238. O Guilherme tá mandando um beijo, um abraço pro pai dele, o Jean, tá? Jean, um abraço nosso também, tá? A Thaís tem uma moto CG, ano 87, 125 cilindradas, ela é vermelha, ela pede 3.800. A Thaís está no 98437-3485, 98437-3485. O Claudinei procura emprego, serviços gerais, precisa trabalhar, 99930-6815,
999-306815. Vende-se uma instalação de mercado completinha, 999-05-2564. 99905-2564. O Wilton, ele tem um carro, um Gol verde, placa CHH7653. Esse carro está em nome de Carolina da Silva Portes Amorim. Ele precisa achar ela para transferir o carro. Ele comprou o carro, está em nome dela e não acha ela. O telefone do Wilton, quem souber alguma coisa da Caroline, 98444-8487. 98444-8447. O Márcio tem uma capota da Pampa, ela é azul, ele pede R$ 900. 98438-7583. 98438-7583. O Adão, ele é pedreiro, procura serviço, 3258-5559. 3258-5559. A Maria procura um pedreiro para fazer um muro na casa dela. Adão, liga para a Maria, 98432-6583. 98432-6583. O Célio também procura serviço, ele é servente, construção, precisa trabalhar, precisa de serviço. 3337-0392 Londrina. 3337-0392 Londrina. O Darcy precisa de emprego também, ele está nessa área de pintura, de faixa, de loja. 99114-2856 com o Darcy. 99114-2856 com o Darcy. O que mais? A Marli tem um Picasso 2004 automático. Ela quer 12 mil, troca por Gol, um carrinho menor. 3268-0347 Camarli. 3268-0347 Camarli. Osmar é da Trevo Caminhões e Estacionamento, que está ali entre Cambé e Sertanópolis, em frente a Volvo Caminhões. Lá você tem estacionamento rotativo, diário ou mensal para caminhões ou carros que você quiser. Está com segurança, está em frente a Volvo Caminhões, lá na rodovia 445. O telefone do Osmar é 3154-3792. 3154-3792. É esse nosso trabalho. A partir de agora, o programa está acabando já, falta 10 minutinhos só. A partir de agora, você vai ficar pelo YouTube. Quer acessar pelo YouTube? É Telenegócios TV. Telenegócios TV. Você acessa pelo YouTube, você assiste o programa como está no ar, assim, ao vivo, tá? Então, esse é o nosso trabalho. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. RiosNet avisa você que mora na área rural e não tem internet. Seu problema acabou. Nós temos internet rural via satélite. Instalamos aonde quer que você more. Ligue e assine já, sem custo de equipamento. E fique ligado com o mundo. RiosNet, aguarda seu contato. Oi, aqui é o Marcos. Sou daqui do Ceboleiro. Liguei, instalei e agora estou conectado com o mundo. Super Automecânica, especializada em motores, câmbio, suspensão, freios, injeção e direção hidráulica. Estamos aqui na Governador Roberto da Silveira, 203, Apucarana, pronto para atender você. Super Automecânica do Sandro, preço justo e garantia em serviços. Passe aqui. Avante Automóveis, Apucarana, Paraná, centrão da Cidade Alta. Olha só, na sequência, muita promoção para você em veículos seminovos. Vou começar agora falando para você de um Chevrolet Onix. Esse na cor prata, 2013, 1.4, completinho, por R$ 34 mil apenas, tá? Esse é um Focus GLX 1.6, 2013, top de linha, muito lindo esse carro. Faço por R$ 34 mil também para você. Olha só, Volkswagen, esse é um Voyage 1.6, na cor prata, 2013, R$ 32 mil só. É isso mesmo. HB20, 2014, 1.6, completo, é o Comfort Plus, tá? Quer saber o preço? Tá curioso? De R$ 37.900, R$ 36 mil só. E faço questão de pegar o teu seminovo no negócio. Venha para Avante Automóveis, vem tomar um suco, vem tomar um café, vem tirar as tuas dúvidas automotivas. Aguardo vocês aqui. Abraço!
Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Bateria Skype Free, agora novidade, 2 anos de garantia. Maior durabilidade, melhor custo-benefício, melhor assistência do mercado. Bateria Skype, há 33 anos atendendo você. Diz que já, entrega rapidinho, rapidinho. É com você, Saulo. Sim, agora nós temos lançamento no mercado a partir de agora, esse mês. Bateria Skype com 2 anos de garantia. E antes era 1 ano, depois passamos para 1 ano e meio e hoje nós estamos com 2 anos para melhor servir o cliente e mais confiança na mercadoria que nós temos, que a Skype, por sinal, é produzida numa das melhores fábricas do Brasil, que é a Baterias Pioneiro. Hoje a bateria Skype já se encontra no mercado em Apucarana e toda a região, para se dizer até a nível nacional, 33 anos estamos e só temos a agradecer aos nossos clientes, que só estão no mercado graças aos nossos clientes. Casa das Máquinas Vani, consertos, peças, acessórios para todas as marcas e modelos de máquinas, industrial e doméstica. Casa das Máquinas Vani, há mais de 40 anos atendendo a Apucarana e região, com o melhor preço, orçamento sem compromisso e ainda 3 vezes sem juros para você pagar. Estamos aqui na João Cândido 437, Apucarana, aguardando você. Aqui na Vani, você tem parcelamento de 3 a 10 vezes, sem juros. Passe aqui. Maldonado Calçados, calçados sob medida, todos os tamanhos, botas, botinas para montaria, sapatos sociais e coturnos, com preços imbatíveis. Para empresas, desconto especial e ainda 60 dias para você pagar. Maldonado Calçados, orçamento sem compromisso. Maldonado Calçados, de Apucarana para todo o Brasil. VR Automóveis, seminovos com garantia de procedência, revisados, prontos para uso e ainda preço justo. Conheça agora as nossas promoções. Fiesta Sedan 2009 1.6 completo, R$23.000. Astra 2008 hatch completo, R$23.900. Fox 2010 motor 1.6 completo menos ar, R$25.000. VR Automóveis tem mais para você. S10 2008 flex completa, R$35.000. E Gol 2019 motor 1.0 completo, 13.000 quilômetros originais, R$39.000. VR Automóveis está aqui na Corifeu de Azevedo Marques 135, aguardando você para fazer um bom negócio. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Comercial Apucarana, há mais de 30 anos atendendo toda a nossa região com materiais para construção de qualidade e com preço justo. Comercial Apucarana, agora também com rações para gatos, cães e peixes das mais renomadas marcas. Comercial Apucarana, todo o nosso estoque com preços imbatíveis. Esquilo Motopeças, completa boutique para motoqueiros, além de acessórios e oficina com profissionais treinados para cuidar bem da sua moto. Esquilo, orçamento sem compromisso. Esquilo Moto, sua moto merece o melhor. Restaurante Gulas, comida caseira e mineira, por peso à vontade. Marmitex é só ligar, 3423-7648, estamos chegando. Restaurante Gulas, alerta você, mastigue bem os alimentos, saboreie-os, pouco líquido nas refeições, você fica bem alimentado e não engorda. Hotel Central, a melhor opção para o seu pernoite em Apucarana. Quartos simples e suítes, todos com TV a cabo e internet, sempre bom preço e aquele café da manhã. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120. Do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Fox 1.6 2015, 20 mil quilômetros, novinho, novinho, novinho o carro. Faço para você hoje, R$41.900. Promoção do dia hoje, um Fiat Uno 4 portas, 2013, único dono, relíquia. Faço para você hoje, 19,5 de Fipe, R$16.990. Só vim aqui conferir. Fiat Toro, Volcano 4x4 diesel, a mais top da categoria, a mais vendida do Brasil hoje. Faço hoje, R$94.990. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Tô te aguardando, vem aqui tomar aquele cafezinho comigo. Mais uma vez aí na sua televisão, na sua casa. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones e os endereços do Bom Negócio de hoje, tá? A dona Marli tem uma edícula lá no Vale Verde, ela quer alugar por R$380. Está em frente ao Colégio Massareto, é isso?
99920-7762 com a dona Mali. 99920-7762 com a dona Mali. O Ricardo é de Londrina, ele tem uma assadeira de frango, assa 60 frangos por vez, com nota fiscal, novinha. Ele quer R$7.000 para escutar. 984213848. 984213848 com o Ricardo. O João Pedro, ele procura serviço na área de informática, ele é de Londrina. Ele é novo ainda, tem 18, 19 anos por aí. Ele quer mais aprender mais, né? Já sabe um pouco, quer aprender mais. 984379234 com o João Pedro. 99837-9234 com o João Pedro. Tem esse telefone. Mais uma proposta chegando aqui. Oi, boa noite. Tá aí, o Gilberto tem procurando serviço na área de confecções. Corte e também calçados, né? Confecções. Corte, calçados, confecções. 98842-2642 com o Gilberto em Apucarana, tá bom? É, acho que é Apucarana. Vende-se uma Kombi anos 70, motor novo para colecionador. 99687-6679, 99687-6679, com quem atendendo, deixou o telefone. O Renato é de Califórnia, ele tem um Corsa Wind 2002, motor 1.6, 8 válvulas a gasolina. Ele quer R$10.000 nele, mas o que ele quer mesmo é trocar por um carro de R$17.000, de volta a diferença à vista. 99912-4398 com o Renato em Califórnia, 99912-4398. A Sara também é de Califórnia, tem um Passat ano 84, GTS, verdinho. Ela quer R$1.000, tem uns impostos atrasados, tá? Liga lá, conversa com a dona Sara em Califórnia. 99654-6369. 99654-6369. O Vinícius tem um Uno 2008, duas portas, branco, básico, placa A, 12.500 para escutar. Rimou, ó, placa A, 12.500 para escutar. 99615-5604 com o Vinícius. 99615-5604 com o Vinícius. Dona Maria Tereza tem um salão comercial para alugar, 35 metros quadrados com banheiro e duas casas lá no Núcleo Castelo Branco. Núcleo Castelo Branco. Ela quer alugar isso aí. Liga lá para ela e conversa. 99842-7187 com a Dona Maria Tereza. 99842-7187. A Jocilane precisa de uma Kombi, uma van que transporta do Marisol até o Nilo Cairo. À noite, é urgente que ela precisa, que leva a pessoa e traz, tá? 998-18-7776, 998-18-7776 com a Jocilane. O Geraldo quer comprar uma casa em qualquer bairro de Apucarana, até o valor dele, R$80.000, até uns 80 mil. Você tem uma casa aí até 80 mil, liga lá pro Geraldo, 99624-8523, 99624-8523 com o Geraldo. Lembrando você que Trevo Caminhões de Estacionamento do Osmar está ali na, entre o Trevo Cambelo e Sertanópolis, em frente à Volvo Caminhões. Lá você guarda o caminhão com segurança 24 horas, tempo que você quiser, final de semana. Lá é rotativo, diário ou mensal, com segurança. Está na 445, em frente à Volvo Caminhões. Diga lá, conversa com o Osmar, 3154-3792. 3154-3792. Está chegando o fim do nosso programa hoje, tá? Chegando o fim do nosso programa hoje. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Restaurante Saboricia, agora novo endereço e novas instalações para melhor atender você. Saboricia, vários pratos de sabores diferentes e aquele frango e bife na chapa, além da saborosa sobremesa. Disque Marmitex 3056-1333. Restaurante Saboricia, agradece a sua preferência. Estamos aqui na Vestruz 160, Araponga. Mercado Araçu, há 11 anos servindo a Vila Industrial e região com preços imbatíveis em gêneros alimentícios, açougue, feirinha de frutas, verduras e legumes fresquinhos todos os dias. Mercado Araçu agradece a sua visita. Autoelétrica e bateria Scarpe do Lucas oferece com o melhor preço alternadores, arranques, trava, alarme, vidro e bateria. Lucas, por que bateria Scarpe?
Porque a melhor bateria da região, um ano de garantia e certificada no Inmetro. Dá uma assistência na cidade. Biguá Motopeças, peças, acessórios, boutique e ainda oficina completa com profissionais treinados em todas as marcas e modelos de motos. Biguá Motopeças, agora com aparelhos de última geração para escanear e limpezas de bicos. Sua moto queimando melhor. Biguá Motopeças, há mais de 30 anos atendendo Arapongas e região com ótimo preço. Tapeçaria Maracanã, profissionais especializados em bancos e estofados em couro. Carros nacionais importados e caminhões, revestimentos em couro ou semelhantes para o seu sofá. Melhor preço para Arapongas e região. Tapeçaria Maracanã, valorizando o seu carango e o seu ambiente. Passando por Astorga, entre 11 e 3 da tarde, você tem encontro marcado com Bar do Rock e Restaurante La Mama. Marmitex em Astorga, é só ligar. 3234-4112, seu Marmitex chegando. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Laboratório Carlos Chagas, agora novas e modernas instalações para melhor atender. Na 1º de maio, 223. Laboratório Carlos Chagas, exames com profissionais qualificados para maior exatidão. Atendemos convênios e particulares. Aceitamos todos os cartões. Laboratório Carlos Chagas, alerta você, economize tempo e combustíveis. Use nossos serviços, somos equipados e comparados aos laboratórios dos grandes centros, Ibiporã e Jataizinho. Lava Rápido do Hélio, lavagem simples, completa e com cera, além de polimentos. Lava Rápido do Hélio, seu carro novo de novo. Ligue já, reserve sua hora. Fale com Hélio, sempre o melhor preço, ao lado do posto na 19, Ibiporã. Destaque Estofados, fabricação e reforma de estofados, cadeiras, cabeceiras de camas, puffs e outros. Orçamento sem compromisso e 3 vezes para você pagar. Buscamos e levamos até você sem custo. Destaque Estofados, aqui você tem honestidade e garantia em serviços. Restaurante Espaguete Cia, tradição e comida caseira em Ibiporã. Pensando sempre no seu paladar, usamos produtos de qualidade, higiene total e bom atendimento. Tudo muito simples, mas com cardápio variado. Restaurante Espaguete Cia, sábado, suculenta feijoada. Marmitex, é só ligar. Ou passe aqui, fale com a Maria de Fátima ou Reinaldo e saia satisfeito. Ibimotos, peças, serviços, oficina completa, todas as marcas e modelos de motos. E ainda compra, venda, troca e financia. Cícia, fala da Ibimotos. Ibimotos, aqui você encontra profissionais capacitados, por isso damos garantia em serviço. Ibimotos, peças e acessórios, sempre com um bom preço. Venha tomar um café conosco. Sacolão Paraná, frutas, verduras e legumes fresquinhos todos os dias. Bandejados prontos, R$2. Sardinha limpa, R$8. Sacolão Paraná, 80% de colheita própria, por isso temos o melhor preço, agora com peixes de água doce e salgada. Sacolão Paraná, de frente ao Campo do Estrela, agradece a sua preferência. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. No final do asfalto da Olavo Bilac, seguindo à esquerda, você encontra Recanto Oliveira, a 800 metros do centro de Ibiporã. Aqui você tem tudo para a sua festa. Churrasqueiras, 2 piscinas, mesas, cadeiras, 2 cozinhas e salões grandes para acomodar você e os seus convidados. Recanto Oliveira, festas e eventos. É só ligar, falar com Paulo Galvão ou Milton, reservar o seu período e boas festas. Motos seminovas de procedência e com garantia você só encontra aqui na Top Motos do Júnior, em Ibiporã. Top Motos, financiamento com a melhor taxa. Top Motos, temos também 0 quilômetro. Conheça agora nosso destaque. Ninja 2017, 300 cilindradas, apenas com 4.500 quilômetros originais, 18.500. Passe aqui, faça um bom negócio. Rafa's Pastelaria e Restaurante oferece sucos, pastéis, lanches, salgados, café e vitaminas. Rafa's, pratos feitos e saborosa Marmitex. É só ligar, estamos chegando. Rafa's tem mais pra você. Bife grelhado, frango à milanesa, refogado de repolho com cenoura. Venha saborear, vale a pena. Recentemente instalado aqui no Terra Bonita, Ibiporã, Depósito Santa Helena, tudo em materiais para construção, acabamentos, hidráulicos, elétricos, além de tintas, argamassa, cimento, cal, tijolos, portas e janelas. Seu orçamento em até 6 vezes. Depósito Santa Helena, construindo seu sonho. Ligue já, fala com o Cléber e o André e construa com qualidade.
IBD Bombas e Bicos Injetores, a única de Biporã com aparelhos de última geração. Somos especializados em bicos eletrônicos diesel. IBD Bombas, manutenção de vans, picapes, caminhões, tratores e máquinas agrícolas. IBD, seu orçamento em até 4 vezes. Ligue já, fale com o Thiago ou Tino, seu motor novo de novo. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Trevo Caminhões e Estacionamento. Temos vagas para diarista, mensalista, bom preço e segurança total. Trevo Caminhões, compra, venda, consignação de caminhões, baús, carrocerias e carretas. Estamos aqui em frente à Volvo, na PR-445, sentido Londrina-Sertanópolis, aguardando você. Churrascaria Limusine, alerta você, passando por Londrina, entre 11h30 da tarde, de terça a domingo, você e sua família tem encontro marcado com Churrascaria Limusine para saborear aquela costela, aquela picanha, aquele carneiro assados, saborosos, dezenas de pratos quentes e frios e saladas, profissionais preparados para melhor atender você. Churrascaria Limusine, preços imbatíveis. Macripar, parafusos e ferramentas em geral, atacado e varejo com melhor preço e forma de pagamento. Macripar, 2 lojas na Quintino, 800 e 1004. Passe aqui antes de comprar e compare nossos preços. Macripar, estamos aguardando você. Guaporé Rolamentos oferece para você rolamentos das mais renomadas marcas e para todos os fins, além de graxas, anéis de plástico, retentores, buchas e mancais. Sempre preço justo. Guaporé Rolamentos, há 28 anos atendendo Londrina e região com qualidade. Bom atendimento é o nosso lema. A Guaporé Rolamentos, há 28 anos, atendendo todo o norte do Paraná e noroeste, vendendo rolamentos, retentores, buchas, mancais, reparo de direção hidráulica, com qualidade e preço justo. Venha fazer uma visita à nossa empresa. Aranda Motos, peças e acessórios para todas as marcas e modelos de motos. Aqui você encontra variedade em capacetes, capas de chuvas, botas e muito mais. Aranda Motos, oficina com profissionais treinados em todas as marcas. Aranda Motos, há 26 anos atendendo Londrina e região com preço justo. A partir de agora você pega lápis de papel nas mãos aí, ó, para anotar os telefones dos bons negócios de hoje. O Luiz tem essa casa, uma casa simples com 30 metros quadrados de Biporã, na Vila Esperança. Ele pede 50 mil, pede, né, 50 mil para escutar uma proposta tua aí. 98411-4598 com Luiz Biporã. 98411-4598. Vende-se uma casa em Presidente Prudente, na Avenida JK, lá. R$260 mil. Quem quiser conversar, não passou mais detalhes. 98857-5386. 98857-5386. Vende-se um App 2016-17 com 31 mil quilômetros. E um Fluence 2013-13 com 70 mil. 99108-8493. 99108-8493. O Joaquim tem vasilhames, tem alumínio, tem cobre, tem bastante coisa para vender no fundo de quintal. Quer limpar o quintal. 98403-4349 com o Joaquim. 98403-4349 com o Joaquim. O que mais? Trevo Caminhões e Estacionamento, está na rodovia 445 aqui, Cambelo Sertanópolis, em frente à Volvo Caminhões. Lá você tem estacionamento rotativo diário e mensal. 3154-3792 com Osmar. O quem que é isso aqui? O Douglas, ele tem um Escort ano 86, dourado, é, placa Brasil já, placa do Mercosul. Ele pede R$2.800 nesse Escortinho e troca por moto. 3251-7069 com o Douglas. 3251-7069. O Joaquim tem um Del Rey ano 84, marronzinho, zeradinho. 4.500 para escutar. 998-28-1300 com o Joaquim. 998-28-1300 com o Joaquim. O Paulo tem, o que o Paulo tem? Ele tem um Santo Antônio da S10. R$200 aqui é no Santo Antônio da S10. E aquele para-choque reforçado na frente lá também, né? Tipo mata-boi, né? É, 200, da S10 também, R$200. 3024-1401. 3024-1401. Tá aí, ó. Carrinho de carga de ferro, aquele de mão, né?
com roda dura, R$120, e um molde da TC-Link, R$50. Fala com o Guilherme, 99680-1878. 99680-1878. O Josué tem uma casa com 3 quartos aqui no Jardim Santa Rita, Londrina. Ele pede R$290 mil. 99611-9734 com Josué. 99611-9734 com Josué. O Aldair tem uma casa com 6 cômodos, Jardim Tropical, Londrina. Casa boa, ele pede R$160 mil. Terreno tem 250 metros quadrados. Construção tem 80 metros quadrados, tudo isso por 160 mil. 98419-1079, cota Altair. 98419-1079. O Portuga de Jataizinho tem um jogo de roda W17, ele quer R$1.300. 98428-2636. 98428-2636 com o Portuga. O Arilton tem uma casa com 4 cômodos, Jardim Madalena, aqui na Zona Norte, Zona Oeste, Londrina, perto de Santa Rita. Essa casa tem 4 cômodos, tem um porão, tá? Da garagem para 2 carros, na Zona Oeste, aqui de Londrina, que perto para cima do autódromo. Ele pede R$250 mil. 98456-8653. 98456-8653. De novo, o Arilton é 98456-8653. Tá aí, então, freezer vertical para você, é da Consul Branco por R$200. 99664-4272 com João Batista. O Carlos, ele tem esse caminhão Mercedes-Benz 1313, ano 80, trucado, baú 11 metros, ele quer R$50 mil. Troca por caminhãozinho 3 quartos, tá? Fala com o Carlos agora no 99932-2069. 99932-2069. O João tem um terreno com 200 metros quadrados no Alto do Cafezal, aqui em Londrina. Ele pede R$85 mil. É um terreno com 200 metros quadrados, no Alto do Cafezal, R$85 mil. E ele quer vender 99858-1690 com o João. 99858-1690. A Liliane, ela cuida de idosos, acompanhante de pessoas com deficiência. 99647-6367. Não, 99642-6347. Tá aí, ó. O Luiz tem essa Montana 2012-13 verdinha, 28 mil completa, troca pro Saveiro. 998-30-0655. Alô, boa tarde. O Rui tem uma F1000 ano 84, chassi alongado, turbinada hidráulica, 4 pneus novos, R$35 mil. 99934-0367. 99934-0367. O Edson tem um Gol 97 branco completo, ele quer 5.500. 98493-7527 com o Edson. O José tem uma casa em Rolândia com 4 cômodos, saída para São Martinho, quitada, ele quer R$30 mil. 98813-2302. 98813-2302. Orozino tem uma casa com 448 metros quadrados em Santos, lá em Piruíbe. Ele quer R$750 mil, troca por casa em Londrina, um apartamento. 3357-6379, Corozino. O Moraes tem uma Montana 2010, básica, prata, couro, vidro, trava, 19.500 é a primeira pedida. O Moraes está no 99629-2739. 99629-2739. O Val tem uma chácara a 30 quilômetros de Londrina, em Biporã, 2 quilômetros do Rio Tibagi, 27 mil metros quadrados de área por R$200 mil. 98477-0012 com Val. 98477-0012. De Cornélio Procópio, o João Carlos manda abraço para o Alain e a dona Vilma, aqui em Biporã. Um abraço aí. O Zé Elias tem um barracão e uma casa, troca por sítio, em Rolândia. 99927-6438. O Zé Elias tem um barracão e uma casa para vender em Rolândia, troca por sítio. Não falou mais nada, só isso. 99927-6438 com Elias. É esse nosso trabalho, você liga toda terça, quinta e sábado, tá? É isso aí, agora você vai ficar com Telenegócio TV pelo YouTube. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir.
Depósito Rolândia, tudo em materiais para construção e acabamentos de primeira qualidade. Depósito Rolândia, cobrimos qualquer orçamento, é só ligar. 3255-2000. Atendemos toda a Rolândia e região. Entregamos na hora e na sua construção. Depósito Rolândia, aguarda a sua visita. Aqui na Rede Pneus, tudo é mais barato. Alinhamento, balanceamento, cambagem, caster e suspensão em geral. Baterias e amortecedores, pneus encapados e remoldes para carros e caminhonetes. Acessórios e rodas esportivas, tudo parcelado no cartão. Edi Pneus, desde 1990. Você conhece, você confia. Rua Bahia 611, Londrina. Restaurante Self-Service do Canto convida você, venha conhecer as novas e modernas instalações para o seu maior conforto, atrás do Viscardi da Higienópolis. Refeições por peso à vontade. Marmitex, é só ligar, estamos chegando. Restaurante do Canto, higiene total é o nosso lema. Excelentes cozinheiras, uma grande variedade de pratos, higiene total e um bom atendimento. Planos contabilidade, abertura de firmas, contabilidade em geral. Planos contabilidade, alerta você, quanto mais rápido você entregar sua declaração, mais rápido virá sua restituição. Estamos aqui em Maringá, aguardando você. Planos Contabilidade, confiança e credibilidade. A sua empresa bem assessorada. Limited Multimarcas oferece carros seminovos com garantia de mecânica e procedência. E mais, são carros periciados. Você sabe o que está comprando. Limited, valorizamos seu usado na hora da troca. Limited, conheça agora as nossas promoções. Fusion 2010, V6 3.0, carro muito novo, de 42.900 por 38.900 aqui na Limited. Honda Fit 2004, câmbio manual, carro bem novinho, de 18.900 por 16.900 aqui. S10 cabine dupla 97 com direção hidráulica, de 19.900 por 18.500. Excelente carro, Santana 2000, 2.0 gasolina, completo, de 13.900 por 10.900 aqui na Limited. Corsa Classic 2004, com direção hidráulica, por 11.900 aqui na Limited. A Limited está aqui na Avenida Celso Garcia Cid, número 2080, na Vila Cian, próximo ao Shopping Boulevard. E nós aguardamos você, querido cliente, para vir aqui tomar um café conosco, para a gente fazer um excelente negócio. Jataizinho, conheça agora empresas que se destacam em Jataizinho por prestar serviços de qualidade e com garantia. Radiadores Jataizinho, novos e usados para todas as marcas e modelos de veículos nacionais importados e motos. Soldas, colmeias, intercooler, reforma em geral. Oferecemos também limpeza e solda em tanques de combustíveis. Radiadores Jataizinho, atendendo toda a região com preço justo. Ligue já, fale com a Sandra ou Giovanni, você será bem atendido. Boi de Ouro, casa de carnes, carnes de bovinos, suínos, aves de qualidade, sempre bom preço. Happy Hour com aquele saboroso espetinho todos os dias, aos sábados, domingos e feriados, saborosos assados, além de chopp gelado na hora ou na sua festa. É só ligar, falar com o Renan, estamos chegando. Boi de Ouro, top quality, carnes nobres, 3259-1841. Agradecemos a sua preferência. Boi de Ouro, é Boi de Ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de ouro, é boi de ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de ouro, aqui você tem preço justo e qualidade. Boi de ouro! É isso aí, pessoal. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones dos bons negócios de hoje, tá? O Daniel, ele tem um DVD para carro, ele quer R$100. O telefone do Daniel é 98429-7238. 98429-7238. O Guilherme tá mandando um beijo, um abraço pro pai dele, o Jean, tá? Jean, um abraço nosso também, tá? A Thaís tem uma moto CG ano 87, 125 cilindradas, ela é vermelha, ela pede 3.800. A Thaís está no 98437-3485, 98437-3485. O Claudinei procura emprego, serviços gerais, precisa trabalhar, 999-306815, 999-306815. Vende-se uma instalação de mercado completinha, 99905-2564,
99905-2564. O Wilton, ele tem um carro, um Gol verde, placa CHH7653. Esse carro está em nome de Carolina da Silva Portes Amorim. Ele precisa achar ela para transferir o carro. Ele comprou o carro, está em nome dela e não acha ela. O telefone do Wilton, quem souber alguma coisa da Caroline, 98444-8487. 98444-8447. O Márcio tem uma capota da Pampa, ela é azul, ele pede R$ 900. 98438-7583. 98438-7583. O Adão, ele é pedreiro, procura serviço, 3258-5559. 3258-5559. A Maria procura um pedreiro para fazer um muro na casa dela. Adão, liga para a Maria. 98432-6583. 98432-6583. O Célio também procura serviço, ele é servente, construção, precisa trabalhar, precisa de serviço. 3337-0392 Londrina. 3337-0392 Londrina. O Darcy precisa de emprego também, ele está nessa área de pintura, de faixa, de loja. 99114-2856 com o Darcy. 99114-2856 com o Darcy. O que mais? A Marli tem um Picasso 2004 automático. Ela quer 12 mil, troca por Gol, um carrinho menor. 3268-0347 com a Marli. 3268-0347 com a Marli. Osmar é da Trevo Caminhões e Estacionamento, que está ali entre Cambé e Sertanópolis, em frente a Volvo Caminhões. Lá você tem estacionamento rotativo, diário ou mensal para caminhões ou carros que você quiser. Está com segurança, está em frente a Volvo Caminhões, lá na rodovia 445. O telefone do Osmar é 3154-3792. 3154-3792. É esse nosso trabalho. A partir de agora, o programa está acabando já, falta 10 minutinhos só. A partir de agora, você vai ficar pelo YouTube. Quer acessar pelo YouTube? É Telenegócios TV. Telenegócios TV, você acessa pelo YouTube. Você assiste o programa como está no ar, assim, ao vivo, tá? Então, esse é o nosso trabalho. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. RiosNet avisa você que mora na área rural e não tem internet. Seu problema acabou. Nós temos internet rural via satélite. Instalamos aonde quer que você more. Ligue e assine já, sem custo de equipamento. E fique ligado com o mundo. RiosNet, aguarda seu contato. Oi, aqui é o Marcos. Sou daqui do Ceboleiro. Liguei, instalei e agora estou conectado com o mundo. Super Automecânica, especializada em motores, câmbios, suspensão, freios, injeção e direção hidráulica. Estamos aqui na Governador Roberto da Silveira, 203, Apucarana, pronto para atender você. Super Automecânica do Sandro, preço justo e garantia em serviços. Passe aqui. Avante Automóveis, Apucarana, Paraná, centrão da Cidade Alta. Olha só, na sequência, muita promoção para você em veículos seminovos. Vou começar agora falando para você de um Chevrolet Onix. Esse na cor prata, 2013, 1.4, completinho, por R$34.000 apenas, tá? Esse é um Focus GLX 1.6, 2013, top de linha, muito lindo esse carro. Faço por R$34.000 também para você. Olha só, Volkswagen, esse é um Voyage 1.6, na cor prata, 2013, R$32.000 só. É isso mesmo. HB20, 2014, 1.6, completo, é o Comfort Plus, tá? Quer saber o preço? Tá curioso? De R$37.900, R$36.000 só. E faço questão de pegar o teu seminovo no negócio. Venha para Avante Automóveis, vem tomar um suco, vem tomar um café, vem tirar as tuas dúvidas automotivas. Aguardo vocês aqui. Abraço!
Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Bateria Skype Free, agora novidade, 2 anos de garantia. Maior durabilidade, melhor custo-benefício, melhor assistência do mercado. Bateria Skype há 33 anos atendendo você. Diz que já, entrega rapidinho, rapidinho. É com você, Saulo. Sim, agora nós temos lançamento no mercado a partir de agora, esse mês. Bateria Skype com 2 anos de garantia. E antes era 1 ano, depois passamos para 1 ano e meio e hoje nós estamos com 2 anos para melhor servir o cliente e mais confiança na Mercado Livre. Nós temos que a Skype, por sinal, é produzida numa das melhores fábricas do Brasil, que é a Baterias Pioneiro. Hoje a bateria Skype já se encontra no mercado em Apucarana e toda a região, para se dizer até a nível nacional, 33 anos estamos, e só temos a agradecer aos nossos clientes, que só estão no mercado graças aos nossos clientes. Casa das Máquinas Vani, consertos, peças, acessórios para todas as marcas e modelos de máquinas, industrial e doméstica. Casa das Máquinas Vani, há mais de 40 anos atendendo a Apucarana e região, com o melhor preço, orçamento sem compromisso e ainda 3 vezes sem juros para você pagar. Estamos aqui na João Cândido 437, Apucarana, aguardando você. Aqui na Vani você tem a parcelamento de 3 a 10 vezes, sem juros. Passe aqui. Maldonado Calçados, calçados sob medida, todos os tamanhos, botas, botinas para montaria, sapatos sociais e coturnos, com preços imbatíveis. Para empresas, desconto especial e ainda 60 dias para você pagar. Maldonado Calçados, orçamento sem compromisso. Maldonado Calçados, de Apucarana para todo o Brasil. VR Automóveis, seminovos com garantia de procedência, revisados, prontos para uso e ainda preço justo. Conheça agora as nossas promoções. Fiesta Sedan 2009 1.6 completo, R$23.000. Astra 2008 hatch completo, R$23.900. Fox 2010 motor 1.6 completo menos ar, R$25.000. VR Automóveis tem mais para você. S10 2008 flex completa, R$35.000. E Gol 2019 motor 1.0 completo, 13 mil quilômetros originais, R$39.000. VR Automóveis está aqui na Corifeu de Azevedo Marques 135, aguardando você para fazer um bom negócio. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Comercial Apucarana, há mais de 30 anos atendendo toda a nossa região com materiais para construção de qualidade e com preço justo. Comercial Apucarana, agora também com rações para gatos, cães e peixes das mais renomadas marcas. Comercial Apucarana, todo o nosso estoque com preços imbatíveis. Esquilo Motopeças, completa boutique para motoqueiros, além de acessórios e oficina com profissionais treinados para cuidar bem da sua moto. Esquilo, orçamento sem compromisso. Esquilo Moto, sua moto merece o melhor. Restaurante Gulas, comida caseira e mineira, por peso à vontade. Marmitex é só ligar, 3423-7648, estamos chegando. Restaurante Gulas, alerta você, mastigue bem os alimentos, saboreie-os, pouco líquido nas refeições, você fica bem alimentado e não engorda. Hotel Central, a melhor opção para o seu pernoite em Apucarana. Quartos simples e suítes, todos com TV a cabo e internet. Sempre bom preço e aquele café da manhã. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120. Do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Fox 1.6 2015, 20 mil quilômetros, novinho, novinho, novinho o carro. Faço para você hoje, R$41.900. Promoção do dia hoje, é o Fiat Uno 4 portas, 2013, único dono, relíquia. Faço para você hoje, 19,5 de Fipe, R$16.990. Só vim aqui conferir. Fiat Toro, Volcano 4x4 diesel, a mais top da categoria, a mais vendida do Brasil hoje. Faço hoje, R$94.990. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Tô te aguardando, vem aqui tomar aquele cafezinho comigo. Mais uma vez aí na sua televisão, na sua casa. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones e os endereços do Bom Negócio de hoje, tá? A dona Marli tem uma edícula lá no Vale Verde, ela quer alugar por R$380. Está em frente ao Colégio Massareto, é isso?
99920-7762 com a dona Marli. 99920-7762 com a dona Marli. O Ricardo é de Londrina, ele tem uma assadeira de frango, assa 60 frangos por vez, com nota fiscal, novinha. Ele quer R$7.000 para escutar. 984213848. 984213848 com o Ricardo. O João Pedro, ele procura serviço na área de informática, ele é de Londrina. Ele é novo ainda, tem 18, 19 anos por aí. Ele quer mais aprender mais, né? Já sabe um pouco, quer aprender mais. 984379234 com o João Pedro. 99837-9234 com o João Pedro. Tem esse telefone. Mais uma proposta chegando aqui. Oi, boa noite. Tá aí, o Gilberto tem procurando serviço na área de confecções. Corte e também calçados, né? Confecções. Corte, calçados, confecções. 98842-2642 com o Gilberto em Apucarana, tá bom? É, acho que é Apucarana. Vende-se uma Kombi anos 70, motor novo para colecionador. 99687-6679, 99687-6679, com quem atendendo, deixou o telefone. O Renato é de Califórnia, ele tem um Corsa Wind 2002, motor 1.6, 8 válvulas a gasolina. Ele quer R$10.000 nele, mas o que ele quer mesmo é trocar por um carro de R$17.000, de volta a diferença à vista. 99912-4398 com o Renato em Califórnia, 99912-4398. A Sara também é de Califórnia, tem um Passat ano 84, GTS, verdinho. Ela quer R$1.000, tem uns impostos atrasados, tá? Liga lá, conversa com a dona Sara em Califórnia. 99654-6369. 99654-6369. O Vinícius tem um Uno 2008, duas portas, branco, básico, placa A, 12.500 para escutar. Rimou, ó, placa A, 12.500 para escutar. 99615-5604 com o Vinícius. 99615-5604 com o Vinícius. Dona Maria Tereza tem um salão comercial para alugar, 35 metros quadrados com banheiro e duas casas lá no Núcleo Castelo Branco. Núcleo Castelo Branco. Ela quer alugar isso aí. Liga lá para ela e converse. 99842-7187 com a Dona Maria Tereza. 99842-7187. A Jocilane precisa de uma Kombi, uma van que transporta do Marisol até o Nilo Cairo. À noite, é urgente que ela precisa, que leva a pessoa e traz, tá? 998-18-7776, 998-18-7776 com a Jocilane. O Geraldo quer comprar uma casa em qualquer bairro de Apucarana, até o valor dele, R$80.000, até uns 80 mil. Você tem uma casa aí até 80 mil, liga lá pro Geraldo, 99624-8523, 99624-8523 com o Geraldo. Lembrando você que Trevo Caminhões de Estacionamento do Osmar está ali na, entre o Trevo Cambelo e Sertanópolis, em frente à Volvo Caminhões. Lá você guarda o caminhão com segurança 24 horas, tempo que você quiser, final de semana. Lá é rotativo, diário ou mensal, com segurança. Está na 445, em frente à Volvo Caminhões. Diga lá, conversa com o Osmar, 3154-3792. 3154-3792. Está chegando o fim do nosso programa hoje, tá? Chegando o fim do nosso programa hoje. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Restaurante Saboricia, agora novo endereço e novas instalações para melhor atender você. Saboricia, vários pratos de sabores diferentes e aquele frango e bife na chapa, além da saborosa sobremesa. Disque Marmitex 3561333. Restaurante Saboricia, agradece a sua preferência. Estamos aqui na Vestru 160, Araponga. Mercado Araçu, há 11 anos servindo a Vila Industrial e região com preços imbatíveis. Em gêneros alimentícios, açougue, feirinha de frutas, verduras e legumes, fresquinhos todos os dias. Mercado Araçu, agradece a sua visita.
Autoelétrica e bateria Scarpe do Lucas oferece com o melhor preço alternadores, arranque, trava, alarme, vidro e bateria. Lucas, por que bateria Scarpe? Porque é a melhor bateria da região, um ano de garantia e certificada no Inmetro. Dá uma assistência na cidade. Biguá Motopeças, peças, acessórios, boutique e ainda oficina completa com profissionais treinados em todas as marcas e modelos de motos. Biguá Motopeças, agora com aparelhos de última geração para escanear e limpezas de bicos. Sua moto queimando melhor. Biguá Motopeças, há mais de 30 anos atendendo Arapongas e região com ótimo preço. Tapeçaria Maracanã, profissionais especializados em bancos estofados em couro, carros nacionais importados e caminhões, revestimentos em couro ou semelhantes para o seu sofá. Melhor preço para Arapongas e região. Tapeçaria Maracanã, valorizando o seu carango e o seu ambiente. Passando por Astorga, entre 11 e 3 da tarde, você tem encontro marcado com Bar do Rock e Restaurante La Mama. Marmitex em Astorga, é só ligar. 3234-4112, seu Marmitex chegando. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Laboratório Carlos Chagas, agora novas e modernas instalações para melhor atender. Na 1º de maio, 223. Laboratório Carlos Chagas, exames com profissionais qualificados para maior exatidão. Atendemos convênios e particulares. Aceitamos todos os cartões. Laboratório Carlos Chagas, alerta você, economize tempo e combustíveis. Use nossos serviços, somos equipados e comparados aos laboratórios dos grandes centros, Ibiporã e Jataizinho. Lava Rápido do Hélio, lavagem simples, completa e com cera, além de polimentos. Lava Rápido do Hélio, seu carro novo de novo. Ligue já, reserve sua hora. Fale com Hélio, sempre o melhor preço, ao lado do posto na 19, Ibiporã. Destaque Estofados, fabricação e reforma de estofados, cadeiras, cabeceiras de camas, puffs e outros. Orçamento sem compromisso e 3 vezes para você pagar. Buscamos e levamos até você sem custo. Destaque Estofados, aqui você tem honestidade e garantia em serviços. Restaurante Espaguete Cia, tradição em comida caseira em Ibiporã. Pensando sempre no seu paladar, usamos produtos de qualidade, higiene total e bom atendimento. Tudo muito simples, mas com cardápio variado. Restaurante Espaguete Cia, sábado, suculenta feijoada. Marmitex, é só ligar. Ou passe aqui, fale com a Maria de Fátima ou Reinaldo e saia satisfeito. Ibimotos, peças, serviços, oficina completa, todas as marcas e modelos de motos. E ainda compra, venda, troca e financia. Cícia, fala da Ibimotos. Ibimotos, aqui você encontra profissionais capacitados, por isso damos garantia em serviço. Ibimotos, peças e acessórios, sempre com um bom preço. Venha tomar um café conosco. Sacolão Paraná, frutas, verduras e legumes fresquinhos todos os dias. Bandejados prontos, R$2. Sardinha limpa, R$8. Sacolão Paraná, 80% de colheita própria. Por isso temos o melhor preço, agora com peixes de água doce e salgada. Sacolão Paraná, de frente ao Campo do Estrela, agradece a sua preferência. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. No final do asfalto da Olavo Bilac, seguindo à esquerda, você encontra Recanto Oliveira, a 800 metros do centro de Ibiporã. Aqui você tem tudo para a sua festa. Churrasqueiras, 2 piscinas, mesas, cadeiras, 2 cozinhas e salões grandes para acomodar você e os seus convidados. Recanto Oliveira, festas e eventos, é só ligar, falar com Paulo Galvão ou Milton, reservar o seu período e boas festas. Motos seminovas de procedência e com garantia você só encontra aqui na Top Motos do Júnior, em Ibiporã. Top Motos, financiamento com a melhor taxa. Top Motos, temos também 0 quilômetro. Conheça agora nosso destaque. Ninja 2017, 300 cilindradas, apenas com 4.500 quilômetros originais, 18.500. Passe aqui, faça um bom negócio. Rafa's Pastelaria e Restaurante oferece sucos, pastéis, lanches, salgados, café e vitaminas. Rafa's, pratos feitos em saborosa Marmitex. É só ligar, estamos chegando. Rafa's tem mais pra você. Bife grelhado, frango à milanesa, refogado de repolho com cenoura. Venha saborear, vale a pena. Recentemente instalado aqui no Terra Bonita,
Bonito e Biporã, Depósito Santa Helena, tudo em materiais para construção, acabamentos, hidráulicos, elétricos, além de tintas, argamassa, cimento, cal, tijolos, portas e janelas. Seu orçamento em até 6 vezes. Depósito Santa Helena, construindo seu sonho. Ligue já, fala com o Cléber e o André e construa com qualidade. IBD Bombas e Bicos Injetores, a única de Biporã com aparelhos de última geração. Somos especializados em bicos eletrônicos diesel. IBD Bombas, manutenção de vans, picapes, caminhões, tratores e máquinas agrícolas. IBD, seu orçamento em até 4 vezes. Ligue já, fale com o Thiago ou o Tino, seu motor novo de novo. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Trevo Caminhões e Estacionamento. Temos vagas para diarista, mensalista, bom preço e segurança total. Trevo Caminhões, compra, venda, consignação de caminhões, baús, carrocerias e carretas. Estamos aqui em frente à Volvo, na PR-445, sentido Londrina-Sertanópolis, aguardando você. Churrascaria Limusine, alerta você, passando por Londrina, entre 11h30 da tarde, de terça a domingo, você e sua família têm encontro marcado com Churrascaria Limusine para saborear aquela costela, aquela picanha, aquele carneiro assados, saborosos, dezenas de pratos quentes e frios e saladas, profissionais preparados para melhor atender você. Churrascaria Limusine, preços imbatíveis. Macripar, parafusos e ferramentas em geral, atacado e varejo com melhor preço e forma de pagamento. Macripar, duas lojas na Quintino, 800 e 1004. Passe aqui antes de comprar e compare nossos preços. Macripar, estamos aguardando você. Guaporé Rolamentos oferece para você rolamentos das mais renomadas marcas e para todos os fins, além de graxas, anéis de plásticos, retentores, buchas e mancais. Sempre preço justo. Guaporé Rolamentos, há 28 anos atendendo Londrina e região com qualidade. Bom atendimento é o nosso lema. A Guaporé Rolamentos, há 28 anos, atendendo todo o norte do Paraná e noroeste, vendendo rolamentos, retentores, buchas, mancais, reparo de direção hidráulica, com qualidade e preço justo. Venha fazer uma visita à nossa empresa. Aranda Motos, peças e acessórios para todas as marcas e modelos de motos. Aqui você encontra variedade em capacetes, capas de chuvas, botas e muito mais. Aranda Motos, oficina com profissionais treinados em todas as marcas. Aranda Motos, há 26 anos atendendo Londrina e região com preço justo. A partir de agora você pega lápis de papel nas mãos aí, ó, para anotar os telefones dos bons negócios de hoje. O Luiz tem essa casa, uma casa simples com 30 metros quadrados de Biporã, na Vila Esperança. Ele pede 50 mil, pede, né, 50 mil para escutar uma proposta tua aí. 98411-4598 com Luiz Biporã. 98411-4598. Vende-se uma casa em Presidente Prudente, na Avenida JK, lá. R$260 mil. Quem quiser conversar, não passou mais detalhes. 98857-5386. 98857-5386. Vende-se um App 2016-17 com 31 mil quilômetros. E um Fluence 2013-13 com 70 mil. 99108-8493. 99108-8493. O Joaquim tem vasilhames, tem alumínio, tem cobre, tem bastante coisa para vender no fundo de quintal. Quer limpar o quintal? 98403-4349 com o Joaquim. 98403-4349 com o Joaquim. O que mais? Trevo Caminhões e Estacionamento, está na rodovia 445 aqui. Cambelo Sertanópolis, em frente à Volvo Caminhões. Lá você tem estacionamento rotativo diário e mensal. 3154-3792 com Osmar. O quem que é isso aqui? O Douglas, ele tem um Escort ano 86, dourado. É placa Brasil já, placa do Mercosul. Ele pede R$2.800 nesse Escortinho e troca por moto. 3251-7069 com o Douglas. 3251-7069. O Joaquim tem um Del Rey ano 84, marronzinho, zeradinho. 4.500 para escutar. 998-28-1300 com o Joaquim. 998-28-1300 com o Joaquim. O Paulo tem, o que o Paulo tem? Ele tem um Santo Antônio da S10,
R$200 aqui no Santo Antônio 1010. E aquele para-choque reforçado na frente lá também, né? Tipo mata-boi, né? É, 200, da S10 também, R$200. 3024-1401. 3024-1401. Tá aí, ó. Carrinho de carga de ferro, aquele de mão, né? É, com roda dura, R$120. E o molde da TC-Link, R$50. Fala com o Guilherme. 99680-1878. 99680-1878. O Josué tem uma casa com 3 quartos aqui no Jardim Santa Rita, Londrina. Ele pede R$290 mil. 99611-9734 com Josué. 99611-9734 com Josué. O Aldair tem uma casa com 6 cômodos, Jardim Tropical, Londrina. Casa boa, ele pede R$160 mil. Terreno tem 250 metros quadrados. Construção tem 80 metros quadrados, tudo isso por 160 mil. 98419-1079, cota Altair. 98419-1079. O Portuga de Jataizinho tem um jogo de roda W17, ele quer R$1.300. 98428-2636. 98428-2636 com o Portuga. O Arilton tem uma casa com 4 cômodos, Jardim Madalena, aqui na Zona Norte, Zona Oeste de Londrina, perto do Santa Rita. Essa casa tem 4 cômodos, tem um porão, tá? Da garagem para 2 carros, na Zona Oeste aqui de Londrina, que perto do cima do autódromo. Ele pede R$250 mil. 98456-8653. 98456-8653. De novo, o Arilton é 98456-8653. Tá, então, freezer vertical para você, é da Conso Branco, por R$200. 99664-4272 com João Batista. O Carlos, ele tem esse caminhão Mercedes-Benz 1313, ano 80, trucado, baú 11 metros, ele quer R$50 mil. Troca por caminhãozinho 3 quartos, tá? Fala com o Carlos agora no 99932-2069. 99932-2069. O João tem um terreno com 200 metros quadrados, no alto do Cafezal, aqui em Londrina. Ele pede R$85 mil. É um terreno com 200 metros quadrados, no alto do Cafezal, R$85 mil. E ele quer vender 99858-1690 com o João. 99858-1690. A Liliane, ela cuida de idosos, acompanhante de pessoas com deficiência. 99647-6367. Não, 99642-6347. Tá aí, ó, o Luiz tem essa Montana 2012-13 verdinha, 28 mil completa, troca pro Saveiro, 99830-0655. Alô, boa tarde. O Rui tem uma F1000 ano 84, chassis alongado, turbinada hidráulica, 4 pneus novos, R$35 mil. 99934-0367, 99934-0367. O Edson tem um Gol 97 branco completo, ele quer 5.500. 98493-7527 com o Edson. O José tem uma casa em Rolândia com 4 cômodos, saída para São Martinho, quitada, ele quer R$30 mil. 98813-2302. 98813-2302. Orozino tem uma casa com 448 metros quadrados em Santos, lá em Piruíbe. Ele quer R$750 mil, troca por casa em Londrina, um apartamento. 3357-6379, Corozino. O Moraes tem uma Montana 2010, básica, prata, couro, vidro, trava. 19.500 é a primeira pedida. O Moraes está no 99629-2739. 99629-2739. O Val tem uma chácara com a 30 quilômetros de Londrina, em Biporã, 2 quilômetros do Rio Tibagi, 27 mil metros quadrados de área por R$200 mil. 98477-0012 com Val. 98477-0012. De Cornélio Procópio, o João Carlos manda abraço para o Alain e a dona Vilma, aqui em Biporã. Um abraço aí. O Zé Elias tem um barracão e uma casa. Troca por sítio, em Rolândia. 99927-6438. O Zé Elias tem um barracão e uma casa para vender em Rolândia. Troca por sítio. Não falou mais nada, só isso. 99927-6438 com Elias. É esse nosso trabalho, você liga toda terça, quinta e sábado, tá? É isso aí, agora você vai ficar com Telenegócio TV pelo YouTube.
Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Depósito Rolândia, tudo em materiais para construção e acabamentos de primeira qualidade. Depósito Rolândia, cobrimos qualquer orçamento, é só ligar. 3255-2000, atendemos toda a Rolândia e região. Entregamos na hora e na sua construção. Depósito Rolândia, aguarda a sua visita. Aqui na de pneus, tudo é mais barato. Alinhamento, balançamento, cambagem, caster e suspensão em geral. Baterias e amortecedores, pneus recapados e remoldes para carros e caminhonetes. Acessórios e rodas esportivas, tudo parcelado no cartão. De pneus desde 1990. Você conhece, você confia. Rua Bahia 611, Londrina. Restaurante Self-Service do Canto convida você, venha conhecer as novas e modernas instalações para o seu maior conforto, atrás do Viscardi da Higienópolis. Refeições por peso à vontade. Marmitex, é só ligar, estamos chegando. Restaurante do Canto, higiene total é o nosso lema. Excelentes cozinheiras, uma grande variedade de pratos, higiene total e um bom atendimento. Planos contabilidade, abertura de firmas, contabilidade em geral. Planos contabilidade, alerta você, quanto mais rápido você entregar sua declaração, mais rápido virá sua restituição. Estamos aqui em Maringá, aguardando você. Planos Contabilidade, confiança e credibilidade. A sua empresa bem assessorada. Limited Multimarcas oferece carros seminovos com garantia de mecânica e procedência. E mais, são carros periciados. Você sabe o que está comprando. Limited, valorizamos seu usado na hora da troca. Limited, conheça agora as nossas promoções. Fusion 2010 V6 3.0, carro muito novo, de 42.900 por 38.900 aqui na Limited. Honda Fit 2004, câmbio manual, carro bem novinho, de 18.900 por 16.900 aqui. S10 cabine dupla 97 com direção hidráulica, de 19.900 por 18.500. Excelente carro, Santana 2000 2.0 gasolina completo, de 13.900 por 10.900 aqui na Limited. Corsa Classic 2004 com direção hidráulica por 11.900 aqui na Limited. A Limited está aqui na Avenida Celso Garcia Cid, número 2080, na Vila Cian, próximo ao Shopping Boulevard, e nós aguardamos você, querido cliente, para vir aqui tomar um café conosco, para a gente fazer um excelente negócio. Jataizinho, conheça agora empresas que se destacam em Jataizinho por prestar serviços de qualidade e com garantia. Radiadores Jataizinho, novos e usados para todas as marcas e modelos de veículos nacionais importados e motos. Soldas, colmeias, intercooler, reforma em geral. Oferecemos também limpeza e solda em tanques de combustíveis. Radiadores Jataizinho, atendendo toda a região com preço justo. Ligue já, fale com a Sandra ou Giovanni, você será bem atendido. Boi de Ouro, casa de carnes, carnes de bovinos, suínos, aves de qualidade, sempre bom preço. Happy Hour com aquele saboroso espetinho todos os dias, aos sábados, domingos e feriados, saborosos assados, além de chopp gelado na hora ou na sua festa. É só ligar, falar com o Renan, estamos chegando. Boi de Ouro, top quality, carnes nobres, 3259-1841. Agradecemos a sua preferência. Boi de Ouro, é Boi de Ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de ouro, é boi de ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de Ouro, aqui você tem preço justo e qualidade. Boi de Ouro! É isso aí, pessoal. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones dos bons negócios de hoje, tá? O Daniel, ele tem um DVD para carro, ele quer R$100. O telefone do Daniel é 98429-7238. 98429-7238. O Guilherme tá mandando um beijo, um abraço pro pai dele, o Jean, tá? Jean, um abraço nosso também, tá? A Thaís tem uma moto CG, ano 87, 125 cilindradas, ela é vermelha, ela pede 3.800. A Thaís está no 98437-3485, 98437-3485. O Claudinei procura emprego, serviços gerais, precisa trabalhar, 999-30-6815,
999-306815. Vende-se uma instalação de mercado completinha, 99905-2564. 99905-2564. O Wilton, ele tem um carro, um Gol Verde, placa CHH7653. Esse carro está em nome de Carolina da Silva Portes Amorim. Ele precisa achar ela para transferir o carro. Ele comprou o carro, está em nome dela e não acha ela. O telefone do Wilton, quem souber alguma coisa da Caroline, 98444-8487. 98444-8447. O Márcio tem uma capota da Pampa, ela é azul, ele pede R$ 900. 98438-7583. 98438-7583. O Adão, ele é pedreiro, procura serviço, 3258-5559. 3258-5559. A Maria procura um pedreiro para fazer um muro na casa dela. Adão, liga para a Maria, 98432-6583. 98432-6583. O Célio também procura serviço, ele é servente, construção, precisa trabalhar, precisa de serviço. 3337-0392 Londrina. 3337-0392 Londrina. O Darcy precisa de emprego também, ele está nessa área de pintura, de faixa, de loja. 99114-2856 com o Darcy. 99114-2856 com o Darcy. O que mais? A Marli tem um Picasso 2004 automático. Ela quer 12 mil, troca por Gol, um carrinho menor. 3268-0347 Camarli. 3268-0347 Camarli. Osmar é da Trevo Caminhões e Estacionamento, que está ali entre Cambé e Sertanópolis, em frente a Volvo Caminhões. Lá você tem estacionamento rotativo, diário ou mensal para caminhões ou carros que você quiser. Está com segurança, está em frente a Volvo Caminhões, lá na rodovia 445. O telefone do Osmar é 3154-3792. 3154-3792. É esse nosso trabalho. A partir de agora, o programa está acabando já, falta 10 minutinhos só. A partir de agora, você vai ficar pelo YouTube. Quer acessar pelo YouTube? É Telenegócios TV. Telenegócios TV. Você acessa pelo YouTube, você assiste o programa como está no ar, assim, ao vivo, tá? Então, esse é o nosso trabalho. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. RiosNet avisa você que mora na área rural e não tem internet. Seu problema acabou. Nós temos internet rural via satélite. Instalamos aonde quer que você more. Ligue e assine já, sem custo de equipamento. E fique ligado com o mundo. RiosNet, aguarda seu contato. Oi, aqui é o Marcos. Sou daqui do Ceboleiro. Liguei, instalei e agora estou conectado com o mundo. Super Automecânica, especializada em motores, câmbios, suspensão, freios, injeção e direção hidráulica. Estamos aqui na Governador Roberto da Silveira, 203, Apucarana, pronto para atender você. Super Automecânica do Sandro, preço justo e garantia em serviços. Passe aqui. Avante Automóveis, Apucarana, Paraná, centrão da Cidade Alta. Olha só, na sequência, muita promoção para você em veículos seminovos. Vou começar agora falando para você de um Chevrolet Onix. Esse na cor prata, 2013, 1.4, completinho, por R$ 34 mil apenas, tá? Esse é um Focus GLX 1.6, 2013, top de linha, muito lindo esse carro. Faço por R$ 34 mil também para você. Olha só, Volkswagen, esse é um Voyage 1.6, na cor prata, 2013, R$ 32 mil só. É isso mesmo. HB20, 2014, 1.6, completo, é o Comfort Plus, tá? Quer saber o preço? Tá curioso? De R$ 37.900, R$ 36 mil só, e faço questão de pegar o teu seminovo no negócio. Venha para a Avante Automóveis, vem tomar um suco, vem tomar um café, vem tirar as tuas dúvidas automotivas. Aguardo vocês aqui. Abraço! Você...
Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Bateria Skype Free, agora novidade, 2 anos de garantia. Maior durabilidade, melhor custo-benefício, melhor assistência do mercado. Bateria Skype, há 33 anos atendendo você. Diz que já, entrega rapidinho. É com você, Saulo. Sim, agora nós temos lançamento no mercado a partir de agora, esse mês. Bateria Skype com 2 anos de garantia, e antes era 1 ano, depois passamos para 1 ano e meio e hoje nós estamos com 2 anos para melhor servir o cliente e mais confiança na Mercado Livre. Nós temos que a Skype, por sinal, é produzida numa das melhores fábricas do Brasil, que é a Baterias Pioneiro. Hoje a bateria Skype já se encontra no mercado em Apucarana e toda a região, para se dizer até a nível nacional, 33 anos estamos, e só temos a agradecer aos nossos clientes, que só estão no mercado graças aos nossos clientes. Casa das Máquinas Vani, consertos, peças, acessórios para todas as marcas e modelos de máquinas, industrial e doméstica. Casa das Máquinas Vani, há mais de 40 anos atendendo a Apucarana e região, com o melhor preço, orçamento sem compromisso e ainda 3 vezes sem juros para você pagar. Estamos aqui na João Cândido 437, Apucarana, aguardando você. Aqui na Vani você tem a parcelamento de 3 a 10 vezes, sem juros. Passe aqui. Maldonado Calçados, calçados sob medida, todos os tamanhos, botas, botinas para montaria, sapatos sociais e coturnos, com preços imbatíveis. Para empresas, desconto especial e ainda 60 dias para você pagar. Maldonado Calçados, orçamento sem compromisso. Maldonado Calçados, de Apucarana para todo o Brasil. VR Automóveis, seminovos com garantia de procedência, revisados, prontos para uso e ainda preço justo. Conheça agora as nossas promoções. Fiesta Sedan 2009 1.6 completo, R$23.000. Astra 2008 hatch completo, R$23.900. Fox 2010 motor 1.6 completo menos ar, R$25.000. VR Automóveis tem mais para você. S10 2008 flex completa, R$35.000. E Gol 2019 motor 1.0 completo, 13.000 quilômetros originais, R$39.000. VR Automóveis está aqui na Corifeu de Azevedo Marques 135, aguardando você para fazer um bom negócio. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Comercial Apucarana, há mais de 30 anos atendendo toda a nossa região com materiais para construção de qualidade e com preço justo. Comercial Apucarana, agora também com rações para gatos, cães e peixes das mais renomadas marcas. Comercial Apucarana, todo o nosso estoque com preços imbatíveis. Esquilo Motopeças, completa boutique para motoqueiros, além de acessórios e oficina com profissionais treinados para cuidar bem da sua moto. Esquilo, orçamento sem compromisso. Esquilo Moto, sua moto merece o melhor. Restaurante Gulas, comida caseira e mineira, por peso à vontade. Marmitex é só ligar, 3423-7648, estamos chegando. Restaurante Gulas, alerta você, mastigue bem os alimentos, saboreie-os, pouco líquido nas refeições, você fica bem alimentado e não engorda. Hotel Central, a melhor opção para o seu pernoite em Apucarana. Quartos simples e suítes, todos com TV a cabo e internet, sempre bom preço e aquele café da manhã. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120. Do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Fox 1.6 2015, 20 mil quilômetros, novinho o carro. Faço para você hoje R$41.900. Promoção do dia hoje, o Fiat Uno 4 portas, 2013, único dono, relíquia. Faço para você hoje, 19,5 de Fipe, 16.990. Só vim aqui conferir. Fiat Toro. Vulcano 4x4 diesel, a mais top da categoria, a mais vendida do Brasil hoje. Faço hoje R$94.990. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Tô te aguardando, vem aqui tomar aquele cafezinho comigo. Mais uma vez aí na sua televisão, na sua casa. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones e os endereços do Bom Negócio de hoje, tá? A dona Marli tem uma edícula lá no Vale Verde, ela quer alugar por R$380. Está em frente ao Colégio Massareto, é isso?
99920-7762 com a dona Mali. 99920-7762 com a dona Mali. O Ricardo é de Londrina, ele tem uma assadeira de frango, assa 60 frangos por vez, com nota fiscal, novinha. Ele quer R$7.000 para escutar. 984213848. 984213848 com o Ricardo. O João Pedro, ele procura serviço na área de informática, ele é de Londrina. Ele é novo ainda, tem 18, 19 anos por aí. Ele quer mais aprender mais, né? Já sabe um pouco, quer aprender mais. 984379234 com o João Pedro. 99837-9234 com o João Pedro. Tem esse telefone. Mais uma proposta chegando aqui. Oi, boa noite. Tá aí, o Gilberto tem procurando serviço na área de confecções. Corte e também calçados, né? Confecções. Corte, calçados, confecções. 98842-2642 com o Gilberto em Apucarana, tá bom? É, acho que é Apucarana. Vende-se uma Kombi anos 70, motor novo, para colecionador. 99687-6679, 99687-6679, com quem atendeu, deixou o telefone. O Renato é de Califórnia, ele tem um Corsa Wind 2002, motor 1.6, 8 válvulas a gasolina. Ele quer R$10.000 nele, mas o que ele quer mesmo é trocar por um carro de R$17.000, de volta a diferença à vista. 99912-4398 com o Renato em Califórnia, 99912-4398. A Sara também é de Califórnia, tem um Passat ano 84, GTS, verdinho. Ela quer R$1.000, tem uns impostos atrasados, tá? Liga lá, conversa com a dona Sara em Califórnia. 99654-6369. 99654-6369. O Vinícius tem um Uno 2008, duas portas, branco, básico, placa A, 12.500 para escutar. Rimou, ó, placa A, 12.500 para escutar. 99615-5604 com o Vinícius. 99615-5604 com o Vinícius. Dona Maria Tereza tem um salão comercial para alugar, 35 metros quadrados com banheiro e duas casas lá no Núcleo Castelo Branco. Núcleo Castelo Branco. Ela quer alugar isso aí. Liga lá para ela e converse. 99842-7187 com a Dona Maria Tereza. 99842-7187. A Jocilane precisa de uma Kombi, uma van, que transporta do Marisol até o Nilo Cairo. À noite, é urgente que ela precisa, que leva a pessoa e traz, tá? 998-18-7776, 998-18-7776 com a Jocilane. O Geraldo quer comprar uma casa em qualquer bairro de Apucarana, até o valor dele, R$80.000, até uns 80 mil. Você tem uma casa aí até 80 mil, liga lá pro Geraldo, 99624-8523, 99624-8523 com o Geraldo. Lembrando você que Trevo Caminhões de Estacionamento do Osmar está ali na, entre o Trevo Cambelo e o Sertanópolis, em frente à Volvo Caminhões. Lá você guarda o caminhão com segurança 24 horas, tempo que você quiser, final de semana. Lá é rotativo, diário ou mensal, com segurança. Está na 445, em frente à Volvo Caminhões. Diga lá, conversa com o Osmar, 3154-3792. 3154-3792. Está chegando o fim do nosso programa hoje, tá? Chegando o fim do nosso programa hoje. Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Restaurante Saboricia, agora novo endereço e novas instalações para melhor atender você. Saboricia, vários pratos de sabores diferentes e aquele frango e bife na chapa, além da saborosa sobremesa. Disque Marmitex 3561333. Restaurante Saboricia, agradece a sua preferência. Estamos aqui na Vestru 160, Araponga. Mercado Araçu, há 11 anos servindo a Vila Industrial e região com preços imbatíveis. Em gêneros alimentícios, açougue, feirinha de frutas, verduras e legumes, fresquinhos todos os dias. Mercado Araçu, agradece a sua visita.
Autoelétrica e bateria Scarpe do Lucas oferece com o melhor preço alternadores, arranques, trava, alarme, vidro e bateria. Lucas, por que bateria Scarpe? Porque é a melhor bateria da região, um ano de garantia e certificada no Inmetro. Dá uma assistência na cidade. Biguá Motopeças, peças, acessórios, boutique e ainda oficina completa com profissionais treinados em todas as marcas e modelos de motos. Biguá Motopeças, agora com aparelhos de última geração para escanear e limpezas de bicos. Sua moto queimando melhor. Biguá Motopeças, há mais de 30 anos atendendo Arapongas e região com ótimo preço. Tapeçaria Maracanã, profissionais especializados em bancos estofados em couro, carros nacionais importados e caminhões, revestimentos em couro ou semelhantes para o seu sofá. Melhor preço para Arapongas e região. Tapeçaria Maracanã, valorizando o seu carango e o seu ambiente. Passando por Astorga, entre 11 e 3 da tarde, você tem encontro marcado com Bar do Rock e Restaurante La Mama. Marmitex em Astorga, é só ligar. 3234-4112, seu Marmitex chegando. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Laboratório Carlos Chagas, agora novas e modernas instalações para melhor atender. Na 1º de maio, 223. Laboratório Carlos Chagas, exames com profissionais qualificados para maior exatidão. Atendemos convênios e particulares. Aceitamos todos os cartões. Laboratório Carlos Chagas, alerta você, economize tempo e combustíveis. Use nossos serviços, somos equipados e comparados aos laboratórios dos grandes centros, Ibiporã e Jataizinho. Lava Rápido do Hélio, lavagem simples, completa e com cera, além de polimentos. Lava Rápido do Hélio, seu carro novo de novo. Ligue já, reserve sua hora. Fale com Hélio, sempre o melhor preço, ao lado do posto na 19, Ibiporã. Destaque Estofados, fabricação e reforma de estofados, cadeiras, cabeceiras de camas, puffs e outros. Orçamento sem compromisso e 3 vezes para você pagar. Buscamos e levamos até você sem custo. Destaque Estofados, aqui você tem honestidade e garantia em serviços. Restaurante Espaguete Cia, tradição em comida caseira em Ibiporã. Pensando sempre no seu paladar, usamos produtos de qualidade, higiene total e bom atendimento. Tudo muito simples, mas com cardápio variado. Restaurante Espaguete Cia, sábado, suculenta feijoada. Marmitex, é só ligar. Ou passe aqui, fale com a Maria de Fátima ou Reinaldo e saia satisfeito. Ibimotos, peças, serviços, oficina completa, todas as marcas e modelos de motos. E ainda compra, venda, troca e financia. Cícia, fala da Ibimotos. Ibimotos, aqui você encontra profissionais capacitados, por isso damos garantia em serviço. Ibimotos, peças e acessórios, sempre com um bom preço. Venha tomar um café conosco. Sacolão Paraná, frutas, verduras e legumes fresquinhos todos os dias. Bandejados prontos, R$2. Sardinha limpa, R$8. Sacolão Paraná, 80% de colheita própria. Por isso temos o melhor preço, agora com peixes de água doce e salgada. Sacolão Paraná, de frente ao Campo do Estrela, agradece a sua preferência. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. No final do asfalto da Olavo Bilac, seguindo à esquerda, você encontra Recanto Oliveira, a 800 metros do centro de Ibiporã. Aqui você tem tudo para a sua festa. Churrasqueiras, 2 piscinas, mesas, cadeiras, 2 cozinhas e salões grandes para acomodar você e seus convidados. Recanto Oliveira, festas e eventos. É só ligar, falar com Paulo Galvão ou Milton, reservar o seu período e boas festas. Motos seminovas de procedência e com garantia você só encontra aqui na Top Motos do Júnior, em Ibiporã. Top Motos, financiamento com a melhor taxa. Top Motos, temos também 0 quilômetro. Conheça agora nosso destaque. Ninja 2017, 300 cilindradas, apenas com 4.500 quilômetros originais, 18.500. Passe aqui, faça um bom negócio. Rafa's Pastelaria e Restaurante oferece sucos, pastéis, lanches, salgados, café e vitaminas. Rafa's, pratos feitos em saborosa Marmitex. É só ligar, estamos chegando. Rafa's tem mais pra você. Bife grelhado, frango à milanesa, refogado de repolho com cenoura. Venha saborear, vale a pena. Recentemente instalado aqui no Terra Bonita,
Bonito e Ibiporã, Depósito Santa Helena, tudo em materiais para construção, acabamentos, hidráulicos, elétricos, além de tintas, argamassa, cimento, cal, tijolos, portas e janelas. Seu orçamento em até 6 vezes. Depósito Santa Helena, construindo seu sonho. Ligue já, fala com o Cléber e o André e construa com qualidade. IBD Bombas e Bicos Injetores, a única de Ibiporã com aparelhos de última geração. Somos especializados em bicos eletrônicos diesel. IBD Bombas, manutenção de vans, picapes, caminhões, tratores e máquinas agrícolas. IBD, seu orçamento em até 4 vezes. Ligue já, fale com o Thiago ou o Tino, seu motor novo de novo. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Trevo Caminhões e Estacionamento. Temos vagas para diarista, mensalista, bom preço e segurança total. Trevo Caminhões, compra, venda, consignação de caminhões, baús, carrocerias e carretas. Estamos aqui em frente à Volvo, na PR-445, sentido Londrina-Sertanópolis, aguardando você. Churrascaria Limusine, alerta você, passando por Londrina, entre 11h30 da tarde, de terça a domingo, você e sua família tem encontro marcado com Churrascaria Limusine para saborear aquela costela, aquela picanha, aquele carneiro assados, saborosos, dezenas de pratos quentes e frios e saladas, profissionais preparados para melhor atender você. Churrascaria Limusine, preços imbatíveis. Macripar, parafusos e ferramentas em geral, atacado e varejo com melhor preço e forma de pagamento. Macripar, duas lojas na Quintino, 800 e 1004. Passe aqui antes de comprar e compare nossos preços. Macripar, estamos aguardando você. Guaporé Rolamentos oferece para você rolamentos das mais renomadas marcas e para todos os fins, além de graxas, anéis de plásticos, retentores, buchas e mancais. Sempre preço justo. Guaporé Rolamentos, há 28 anos atendendo Londrina e região com qualidade. Bom atendimento é o nosso lema. A Guaporé Rolamentos, há 28 anos, atendendo todo o norte do Paraná e noroeste, vendendo rolamentos, retentores, buchas, mancais, reparo de direção hidráulica, com qualidade e preço justo. Venha fazer uma visita à nossa empresa. Aranda Motos, peças e acessórios para todas as marcas e modelos de motos. Aqui você encontra variedade em capacetes, capas de chuvas, botas e muito mais. Aranda Motos, oficina com profissionais treinados em todas as marcas. Aranda Motos, há 26 anos atendendo Londrina e região com preço justo. A partir de agora você pega lápis de papel nas mãos aí, ó, para anotar os telefones dos bons negócios de hoje. O Luiz tem essa casa, uma casa simples com 30 metros quadrados em Ibiporã, na Vila Esperança. Ele pede 50 mil, pede, né, 50 mil para escutar uma proposta tua aí. 98411-4598 com Luiz Biporã. 98411-4598. Vende-se uma casa em Presidente Prudente, na Avenida JK, lá. R$260 mil. Quem quiser conversar, não passou mais detalhes. 98857-5386. 98857-5386. Vende-se um App 2016-17 com 31 mil quilômetros. E um Fluence 2013-13 com 70 mil. 99108-8493. 99108-8493. O Joaquim tem vasilhames, tem alumínio, tem cobre, tem bastante coisa para vender no fundo de quintal. Quer limpar o quintal. 98403-4349 com o Joaquim. 98403-4349 com o Joaquim. O que mais? Trevo Caminhões e Estacionamento, está na rodovia 445 aqui, Cambelo Sertanópolis, em frente à Volvo Caminhões. Lá você tem estacionamento rotativo diário e mensal. 3154-3792 com Osmar. O quem que é isso aqui? O Douglas, ele tem um Escort ano 86, dourado, é, placa Brasil já, placa do Mercosul. Ele pede R$2.800 nesse Escortinho e troca por moto. 3251-7069 com o Douglas. 3251-7069. O Joaquim tem um Del Rey ano 84, marronzinho, zeradinho. 4.500 para escutar. 998-28-1300 com o Joaquim. 998-28-1300 com o Joaquim. O Paulo tem, o que o Paulo tem? Ele tem um Santo Antônio da S10.
200 reais aqui no Santo Antônio 1010. E aquele para-choque reforçado na frente lá também, né? Tipo mata-boi, né? É 200, da S10 também, 200 reais. 3024-1401. Tá aí, ó, carrinho de carga de ferro, aquele de mão, né? É, com roda dura, 120 reais. E o um molde da TC-Link, 50 reais. Fala com o Guilherme, 99680-1878. 99680-1878. O Josué tem uma casa com 3 quartos aqui no Jardim Santa Rita, Londrina. Ele pede 290 mil reais. 99611-9734 com Josué. 99611-9734 com Josué. O Aldair tem uma casa com 6 cômodos, Jardim Tropical, Londrina. Casa boa, ele pede 160 mil reais. Terreno tem 250 metros quadrados. Construção tem 80 metros quadrados, tudo isso por 160 mil. 98419-1079, com Altair. 98419-1079. O Portuga de Jataizinho tem um jogo de roda W17, ele quer R$ 1.300. 98428-2636. 98428-2636 com o Portuga. O Arilton tem uma casa com 4 cômodos, Jardim Madalena, aqui na Zona Norte, Zona Oeste, Londrina, perto de Santa Rita. Essa casa tem 4 cômodos, tem um porão, tá? Da garagem para 2 carros, na Zona Oeste, aqui de Londrina, que perto para cima do autódromo. Ele pede 250 mil reais. 98456-8653. 98456-8653. De novo, o Arilton é 98456-8653. Tá aí, então, freezer vertical para você, é da Consul Branco, por R$ 200,00. 99664-4272 com João Batista. O Carlos, ele tem esse caminhão Mercedes-Benz 1313, ano 80, trucado, baú 11 metros, ele quer R$ 50 mil. Troca por caminhãozinho 3 quartos, tá? Fala com o Carlos agora no 99932-2069. 99932-2069. O João tem um terreno com 200 metros quadrados no Alto do Cafezal, aqui em Londrina. Ele pede R$ 85 mil. É um terreno com 200 metros quadrados, no Alto do Cafezal, R$ 85 mil. Ele quer vender 99858-1690 com o João. 99858-1690. A Liliane, ela cuida de idosos, acompanhante de pessoas com deficiência. 99647-6367. Não, 99642-6347. Tá aí, ó. O Luiz tem essa Montana 2012-13 verdinha, 28 mil completa, troca pro Saveiro. 998-30-0655. Alô, boa tarde. O Rui tem uma F1000 ano 84, chassi alongado, turbinada hidráulica, 4 pneus novos, R$ 35 mil. 99934-0367. 99934-0367. O Edson tem um Gol 97 branco completo, ele quer 5.500. 98493-7527 com o Edson. O José tem uma casa em Rolândia com 4 cômodos, saída para São Martinho, quitada, ele quer R$ 30 mil. É, 98813-2302. 98813-2302. Orozino tem uma casa com 448 metros quadrados em Santos, lá em Peruíbe. Ele quer R$ 750 mil, troca por casa em Londrina, um apartamento. 3357-6379, Corozino. O Moraes tem uma Montana 2010, básica, prata, couro, vidro, trava, 19.500 é a primeira pedida. O Moraes está no 99629-2739. 99629-2739. O Val tem uma chácara com a 30 quilômetros de Londrina, em Biporã, 2 quilômetros do Rio Tibagi, 27 mil metros quadrados de área por R$ 200 mil. 98477-0012 com Val. 98477-0012. De Cornélio Procópio, o João Carlos manda abraço para o Alain e a dona Vilma, aqui em Biporã. Um abraço aí. O Zé Elias tem um barracão e uma casa, troca por sítio, em Rolândia. 99927-6438. O Zé Elias tem um barracão e uma casa para vender em Rolândia, troca por sítio. Não falou mais nada, só isso. 99927-6438 com Elias. É esse nosso trabalho. Você liga toda terça, quinta e sábado, tá? É isso aí. Agora você vai ficar com Telenegócio TV pelo YouTube.
Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Depósito Rolândia, tudo em materiais para construção e acabamentos de primeira qualidade. Depósito Rolândia, cobrimos qualquer orçamento, é só ligar. 3255-2000, atendemos toda a Rolândia e região. Entregamos na hora e na sua construção. Depósito Rolândia, aguarda a sua visita. Aqui na de pneus, tudo é mais barato. Alinhamento, balançamento, cambagem, caster e suspensão em geral. Baterias e amortecedores, pneus recapados e remoldes para carros e caminhonetes. Acessórios e rodas esportivas, tudo parcelado no cartão. De pneus desde 1990. Você conhece, você confia. Rua Bahia 611, Londrina. Restaurante Self-Service do Canto convida você, venha conhecer as novas e modernas instalações para o seu maior conforto, atrás do Viscardi da Higienópolis. Refeições por peso à vontade. Marmitex, é só ligar, estamos chegando. Restaurante do Canto, higiene total é o nosso lema. Excelentes cozinheiras, uma grande variedade de pratos, higiene total e um bom atendimento. Planos Contabilidade, abertura de firmas, contabilidade em geral. Planos Contabilidade, alerta você, quanto mais rápido você entregar sua declaração, mais rápido virá sua restituição. Estamos aqui em Maringá, aguardando você. Planos Contabilidade, confiança e credibilidade. A sua empresa bem assessorada. Limited Multimarcas oferece carros seminovos com garantia de mecânica e procedência. E mais, são carros periciados. Você sabe o que está comprando. Limited, valorizamos seu usado na hora da troca. Limited, conheça agora as nossas promoções. Fusion 2010, V6 3.0, carro muito novo, de 42.900 por 38.900 aqui na Limited. Honda Fit 2004, câmbio manual, carro bem novinho, de 18.900 por 16.900 aqui. S10 cabine dupla 97 com direção hidráulica, de 19.900 por 18.500. Excelente carro, Santana 2000, 2.0 gasolina, completo, de 13.900 por 10.900 aqui na Limited. Corsa Classic 2004, com direção hidráulica, por 11.900 aqui na Limited. A Limited está aqui na Avenida Celso Garcia Cid, número 2080, na Vila Cian, próximo ao Shopping Boulevard. E nós aguardamos você, querido cliente, para vir aqui tomar um café conosco, para a gente fazer um excelente negócio. Jataizinho, conheça agora empresas que se destacam em Jataizinho por prestar serviços de qualidade e com garantia. Radiadores Jataizinho, novos e usados para todas as marcas e modelos de veículos nacionais importados e motos. Soldas, colmeias, intercooler, reforma em geral. Oferecemos também limpeza e solda em tanques de combustíveis. Radiadores Jataizinho, atendendo toda a região com preço justo. Ligue já, fale com a Sandra ou Giovanni, você será bem atendido. Boi de Ouro, casa de carnes, carnes de bovinos, suínos, aves de qualidade, sempre bom preço. Happy Hour com aquele saboroso espetinho todos os dias, aos sábados, domingos e feriados, saborosos assados, além de chopp gelado na hora ou na sua festa. É só ligar, falar com o Renan, estamos chegando. Boi de Ouro, top quality, carnes nobres, 3259-1841. Agradecemos a sua preferência. Boi de Ouro, é Boi de Ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de ouro, é boi de ouro. E essa carne é só no açougue, boi de ouro. Boi de ouro, aqui você tem preço justo e qualidade. Boi de ouro! É isso aí, pessoal. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones dos bons negócios de hoje, tá? O Daniel, ele tem um DVD para carro, ele quer R$100. O telefone do Daniel é 98429-7238. 98429-7238. O Guilherme tá mandando um beijo, um abraço pro pai dele, o Jean, tá? Jean, um abraço nosso também, tá? A Thaís tem uma moto CG ano 87, 125 cilindradas, ela é vermelha, ela pede 3.800. A Thaís está no 98437-3485, 98437-3485. O Claudinei procura emprego, serviços gerais, precisa trabalhar, 999-306815,
999-306815. Vende-se uma instalação de mercado completinha, 99905-2564. 99905-2564. O Hilton, ele tem um carro, um Gol verde, placa CHH7653. Esse carro está em nome de Carolina da Silva Portes Amorim. Ele precisa achar ela para transferir o carro. Ele comprou o carro, está em nome dela e não acha ela. O telefone do Hilton, quem souber alguma coisa da Caroline, 98444-8487. 98444-8447. O Márcio tem uma capota da Pampa, ela é azul. Ele pede R$ 900. 98438-7583. 98438-7583. O Adão, ele é pedreiro, procura serviço, 3258-5559, 3258-5559. A Maria procura um pedreiro para fazer um muro na casa dela. Adão, liga para a Maria, 98432-6583, 98432-6583. O Célio também procura serviço, ele é servente, construção, precisa trabalhar, precisa de serviço. 3337-0392, Londrina. 3337-0392, Londrina. O Darcy precisa de emprego também. Ele está nessa área de pintura, de faixa, de loja. 99114-2856 com o Darcy. 99114-2856 com o Darcy. O que mais? A Marli tem um Picasso 2004 automático. Ela quer 12 mil, troca por Gol, um carrinho menor. 3268-0347 com a Marli. 3268-0347 Camarli. Osmar é da Trevo Caminhões e Estacionamento, que está ali entre Cambé e Sertanópolis, em frente a Volvo Caminhões. Lá você tem estacionamento rotativo, diário ou mensal para caminhões ou carros que você quiser. Está com segurança, está em frente a Volvo Caminhões, lá na rodovia 445. O telefone do Osmar é 3154-3792. 3154-3792. É esse nosso trabalho. A partir de agora, o programa está acabando já, falta 10 minutinhos só. A partir de agora, você vai ficar pelo YouTube. Quer acessar pelo YouTube? É Telenegócios TV. Telenegócios TV, você acessa pelo YouTube, você assiste o programa como está no ar, assim, ao vivo, tá? Então, esse é o nosso trabalho. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. RiosNet avisa você que mora na área rural e não tem internet. Seu problema acabou. Nós temos internet rural via satélite. Instalamos aonde quer que você more. Ligue e assine já, sem custo de equipamento. E fique ligado com o mundo. RiosNet, aguarda seu contato. Oi, aqui é o Marcos. Sou daqui do Ceboleiro. Liguei, instalei e agora estou conectado com o mundo. Super Automecânica, especializada em motores, câmbios, suspensão, freios, injeção e direção hidráulica. Estamos aqui na Governador Roberto da Silveira, 203, Apucarana, pronto para atender você. Super Automecânica do Sandro, preço justo e garantia em serviços. Passe aqui. Avante Automóveis, Apucarana, Paraná, centrão da Cidade Alta. Olha só, na sequência, muita promoção para você em veículos seminovos. Vou começar agora falando para você de um Chevrolet Onix. Esse na cor prata, 2013, 1.4, completinho, por R$ 34 mil apenas, tá? Esse é um Focus GLX 1.6, 2013, top de linha, muito lindo esse carro. Faço por R$ 34 mil também para você. Olha só, Volkswagen, esse é um Voyage 1.6, na cor prata, 2013, R$ 32 mil só. É isso mesmo. HB20, 2014, 1.6, completo, é o Comfort Plus, tá? Quer saber o preço? Tá curioso? De R$ 37.900, R$ 36 mil só, e faço questão de pegar o teu seminovo no negócio. Venha para Avante Automóveis, vem tomar um suco, vem tomar um café, vem tirar as tuas dúvidas automotivas. Aguardo vocês aqui. Abraço! Música.
Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Bateria Skype Free, agora novidade, 2 anos de garantia. Maior durabilidade, melhor custo-benefício, melhor assistência do mercado. Bateria Skype, há 33 anos atendendo você. Diz que já, entrega rapidinho, rapidinho. É com você, Saulo. Sim, agora nós temos lançamento no mercado a partir de agora, esse mês. Bateria Skype com 2 anos de garantia, e antes era 1 ano, depois passamos para 1 ano e meio e hoje nós estamos com 2 anos para melhor servir o cliente e mais confiança na mercadoria que nós temos, que a Skype, por sinal, é produzida numa das melhores fábricas do Brasil, que é a Baterias Pioneiro. Hoje a bateria Skype já se encontra no mercado em Apucarana e toda a região, para se dizer até a nível nacional, 33 anos estamos, e só temos a agradecer aos nossos clientes, que só estão no mercado graças aos nossos clientes. Casa das Máquinas Vani, consertos, peças, acessórios para todas as marcas e modelos de máquinas, industrial e doméstica. Casa das Máquinas Vani, há mais de 40 anos atendendo a Apucarana e região, com o melhor preço, orçamento sem compromisso e ainda 3 vezes sem juros para você pagar. Estamos aqui na João Cândido 437, Apucarana, aguardando você. Aqui na Vani você tem a parcelamento de 3 a 10 vezes, sem juros. Passe aqui. Maldonado Calçados, calçados sob medida, todos os tamanhos, botas, botinas para montaria, sapatos sociais e coturnos, com preços imbatíveis. Para empresas, desconto especial e ainda 60 dias para você pagar. Maldonado Calçados, orçamento sem compromisso. Maldonado Calçados, de Apucarana para todo o Brasil. VR Automóveis, seminovos com garantia de procedência, revisados, prontos para uso e ainda preço justo. Conheça agora as nossas promoções. Fiesta Sedan 2009 1.6 completo, R$23.000. Astra 2008 hatch completo, R$23.900. Fox 2010 motor 1.6 completo menos ar, R$25.000. VR Automóveis tem mais para você. S10 2008 flex completa, R$35.000. E Gol 2019 motor 1.0 completo, 13.000 quilômetros originais, R$39.000. VR Automóveis está aqui na Corifeu de Azevedo Marques 135, aguardando você para fazer um bom negócio. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Comercial Apucarana, há mais de 30 anos atendendo toda a nossa região com materiais para construção de qualidade e com preço justo. Comercial Apucarana, agora também com rações para gatos, cães e peixes, das mais renomadas marcas. Comercial Apucarana, todo o nosso estoque com preços imbatíveis. Esquilo Motopeças, completa boutique para motoqueiros, além de acessórios e oficina com profissionais treinados para cuidar bem da sua moto. Esquilo, orçamento sem compromisso. Esquilo Moto, sua moto merece o melhor. Restaurante Gulas, comida caseira e mineira, por peso à vontade. Marmitex é só ligar, 3423-7648, estamos chegando. Restaurante Gulas, alerta você, mastigue bem os alimentos, saboreie-os, pouco líquido nas refeições, você fica bem alimentado e não engorda. Hotel Central, a melhor opção para o seu pernoite em Apucarana. Quartos simples e suítes, todos com TV a cabo e internet. Sempre bom preço e aquele café da manhã. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120. Do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Fox 1.6 2015, 20 mil quilômetros, novinho, novinho, novinho o carro. Faço para você hoje, R$41.900. Promoção do dia hoje, um Fiat Uno 4 portas, 2013, único dono, relíquia. Faço para você hoje, 19,5 de Fipe, 16.990. Só vim aqui conferir. Fiat Toro. Vulcano 4x4 diesel, a mais top da categoria, a mais vendida do Brasil hoje. Faço hoje, R$94.990. A Dakar está aqui na Avenida Curitiba 2120, do ladinho da Bonfim Tintas, com promoções sensacionais para você. Tô te aguardando, vem aqui tomar aquele cafezinho comigo. Mais uma vez aí na sua televisão, na sua casa. A partir de agora, você pega lápis e papel nas mãos para anotar os telefones e os endereços do Bom Negócio de hoje, tá? A dona Marli tem uma edícula lá no Vale Verde, ela quer alugar por R$380. Está em frente ao Colégio Massareto, é isso?
99920-7762 com a dona Mali. 99920-7762 com a dona Mali. O Ricardo é de Londrina, ele tem uma assadeira de frango, assa 60 frangos por vez, com nota fiscal, novinha. Ele quer R$7.000 para escutar. 98421-3848. 98421-3848 com o Ricardo. O João Pedro, ele procura serviço na área de informática, ele é de Londrina. Ele é novo ainda, tem 18, 19 anos por aí. Ele quer mais aprender mais, né? Já sabe um pouco, quer aprender mais. 98437-9234 com o João Pedro. 98837-9234 com o João Pedro. Tem esse telefone. Mais uma proposta chegando aqui. Oi, boa noite. Tá aí, o Gilberto tem procurando serviço na área de confecções, corte e também calçados, né? Confecções. Corte, calçados, confecções. 98842-2642 com o Gilberto em Apucarana, tá bom? É, acho que é Apucarana. Vende-se uma Kombi anos 70, motor novo, para colecionador. 99687-6679. 99687-6679, com quem atendendo, deixou o telefone. O Renato é de Califórnia, ele tem um Corsa Wind 2002, motor 1.6, 8 válvulas a gasolina. Ele quer R$10.000 nele, mas o que ele quer mesmo é trocar por um carro de R$17.000. Ele volta a diferença à vista. 99912-4398 com o Renato em Califórnia. 99912-4398. A Sara também é de Califórnia, tem um Passat ano 84, GTS, verdinho. Ela quer R$1.000, tem uns impostos atrasados, tá? Liga lá, conversa com a dona Sara em Califórnia. 99654-6369. 99654-6369. O Vinícius tem um Uno 2008, duas portas, branco, básico, placa A, 12.500 para escutar. Rimou, ó, placa A, 12.500 para escutar. 99615-5604 com o Vinícius. 99615-5604 com o Vinícius. Dona Maria Tereza tem um salão comercial para alugar, 35 metros quadrados com banheiro e duas casas lá no Núcleo Castelo Branco. Núcleo Castelo Branco. Ela quer alugar isso aí. Liga lá para ela e converse. 99842-7187 com a Dona Maria Tereza. 99842-7187. A Jocilane precisa de uma Kombi, uma van, que transporta do Marisol até o Nilo Cairo à noite. É urgente que ela precisa. Que leva a pessoa e traz, tá? 998-18-7776. 998-18-7776 com a Jocilane. O Geraldo quer comprar uma casa em qualquer bairro de Apucarana. Até o valor dele, R$80.000. Até os 80 mil. Você tem uma casa aí até 80 mil, liga lá pro Geraldo. 99624-8523. 99624-8523 com o Geraldo. Lembrando você que Trevo Caminhões de Estacionamento do Osmar está ali na, entre o Trevo Cambelo Sertanópolis, em frente à Volvo Caminhões. Lá você guarda o caminhão com segurança 24 horas, tempo que você quiser, final de semana. Lá é rotativo, diário ou mensal, com segurança. Está na 445, em frente à Volvo Caminhões. Liga lá, conversa com o Osmar, 3154-3792. 3154-3792. Está chegando o fim do nosso programa hoje, tá? Você está assistindo Telenegócios classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Restaurante Saboricia, agora novo endereço e novas instalações para melhor atender você. Saboricia, vários pratos de sabores diferentes e aquele frango e bife na chapa, além da saborosa sobremesa. Disque Marmitex 3056-1333. Restaurante Saboricia, agradece a sua preferência. Estamos aqui na Vestruz 160, Araponga. Mercado Araçu, há 11 anos servindo a Vila Industrial e região com preços imbatíveis. Em gêneros alimentícios, açougue, feirinha de frutas, verduras e legumes, fresquinhos todos os dias. Mercado Araçu, agradece a sua visita.
Autoelétrica e bateria Scarpe do Lucas oferece com o melhor preço alternadores, arranques, trava, alarme, vidro e bateria. Lucas, por que bateria Scarpe? Porque é a melhor bateria da região, um ano de garantia e certificada no Inmetro, dá uma assistência na cidade. Biguá Motopeças, peças, acessórios, boutique e ainda oficina completa com profissionais treinados em todas as marcas e modelos de motos. Biguá Motopeças, agora com aparelhos de última geração para escanear e limpezas de bicos. Sua moto queimando melhor. Biguá Motopeças, há mais de 30 anos atendendo Arapongas e região com ótimo preço. Tapeçaria Maracanã, profissionais especializados em bancos estofados em couro, carros nacionais importados e caminhões, revestimentos em couro ou semelhantes para o seu sofá. Melhor preço para Arapongas e região. Tapeçaria Maracanã, valorizando o seu carango e o seu ambiente. Passando por Astorga, entre 11 e 3 da tarde, você tem encontro marcado com Bar do Rock e Restaurante La Mama. Marmitex em Astorga, é só ligar. 3234-4112, seu Marmitex chegando. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Laboratório Carlos Chagas, agora novas e modernas instalações para melhor atender. Na 1º de maio, 223. Laboratório Carlos Chagas, exames com profissionais qualificados para maior exatidão. Atendemos convênios e particulares. Aceitamos todos os cartões. Laboratório Carlos Chagas, alerta você, economize tempo e combustíveis. Use nossos serviços, somos equipados e comparados aos laboratórios dos grandes centros, Ibiporã e Jataizinho. Lava Rápido do Hélio, lavagem simples, completa e com cera, além de polimentos. Lava Rápido do Hélio, seu carro novo de novo. Ligue já, reserve sua hora. Fale com Hélio, sempre o melhor preço, ao lado do posto na 19, Ibiporã. Destaque Estofados, fabricação e reforma de estofados, cadeiras, cabeceiras de camas, puffs e outros. Orçamento sem compromisso e 3 vezes para você pagar. Buscamos e levamos até você sem custo. Destaque Estofados, aqui você tem honestidade e garantia em serviços. Restaurante Espaguete Cia, tradição em comida caseira em Ibiporã. Pensando sempre no seu paladar, usamos produtos de qualidade, higiene total e bom atendimento. Tudo muito simples, mas com cardápio variado. Restaurante Espaguete Cia, sábado, suculenta feijoada. Marmitex, é só ligar. Ou passe aqui, fale com a Maria de Fátima ou Reinaldo e saia satisfeito. Ibimotos, peças, serviços, oficina completa, todas as marcas e modelos de motos. E ainda compra, venda, troca e financia. Cícia, fala da Ibimotos. Ibimotos, aqui você encontra profissionais capacitados, por isso damos garantia em serviço. Ibimotos, peças e acessórios, sempre com bom preço. Venha tomar um café conosco. Sacolão Paraná, frutas, verduras e legumes fresquinhos todos os dias. Bandejados prontos, R$2. Sardinha limpa, R$8. Sacolão Paraná, 80% de colheita própria. Por isso temos o melhor preço, agora com peixes de água doce e salgada. Sacolão Paraná, de frente ao Campo do Estrela, agradece a sua preferência. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. No final do asfalto da Olavo Bilac, seguindo à esquerda, você encontra Recanto Oliveira, a 800 metros do centro de Ibiporã. Aqui você tem tudo para a sua festa. Churrasqueiras, 2 piscinas, mesas, cadeiras, 2 cozinhas e salões grandes para acomodar você e os seus convidados. Recanto Oliveira, festas e eventos. É só ligar, falar com Paulo Galvão ou Milton, reservar o seu período e boas festas. Motos seminovas de procedência e com garantia você só encontra aqui na Top Motos do Júnior, em Ibiporã. Top Motos, financiamento com a melhor taxa. Top Motos, temos também 0 quilômetro. Conheça agora nosso destaque. Ninja 2017, 300 cilindradas, apenas com 4.500 quilômetros originais, 18.500. Passe aqui, faça um bom negócio. Rafa's Pastelaria e Restaurante oferece sucos, pastéis, lanches, salgados, café e vitaminas. Rafa's, pratos feitos e saborosa Marmitex. É só ligar, estamos chegando. Rafa's tem mais pra você. Bife grelhado, frango à milanesa, refogado de repolho com cenoura. Venha saborear, vale a pena. Recentemente instalado aqui no Terra Bonita,
Bonita e Biporã, Depósito Santa Helena. Tudo em materiais para construção, acabamentos, hidráulicos, elétricos, além de tintas, argamassa, cimento, cal, tijolos, portas e janelas. Seu orçamento em até 6 vezes. Depósito Santa Helena, construindo seu sonho. Ligue já, fala com o Cléber e o André e construa com qualidade. IBD Bombas e Bicos Injetores, a única de Biporã com aparelhos de última geração. Somos especializados em bicos eletrônicos diesel. IBD Bombas, manutenção de vans, picapes, caminhões, tratores e máquinas agrícolas. IBD, seu orçamento em até 4 vezes. Ligue já, fale com o Thiago ou Tino, seu motor novo de novo. Você está assistindo Telenegócios, classificados ao vivo pela TV. Ligue já, anuncie grátis com apoio das empresas a seguir. Trevo Caminhões e Estacionamento. Temos vagas para diarista, mensalista, bom preço e segurança total. Trevo Caminhões, compra, venda, consignação de caminhões, baús, carrocerias e carretas. Estamos aqui em frente à Volvo, na PR-445, sentido Londrina-Sertanópolis, aguardando você. Churrascaria Limusine, alerta você, passando por Londrina, entre 11h30 da tarde, de terça a domingo, você e sua família tem encontro marcado com Churrascaria Limusine para saborear aquela costela, aquela picanha, aquele carneiro assados, saborosos, dezenas de pratos quentes e frios e saladas, profissionais preparados para melhor atender você. Churrascaria Limusine, preços imbatíveis. Macripar, parafusos e ferramentas em geral, atacado e varejo com melhor preço e forma de pagamento. Macripar, 2 lojas na Quintino, 800 e 1004. Passe aqui antes de comprar e compare nossos preços. Macripar, estamos aguardando você. Guaporé Rolamentos oferece para você rolamentos das mais renomadas marcas e para todos os fins, além de graxas, anéis de plásticos, retentores, buchas e mancais. Sempre preço justo. Guaporé Rolamentos, há 28 anos atendendo Londrina e região com qualidade. Bom atendimento é o nosso lema. A Guaporé Rolamentos, há 28 anos, atendendo todo o norte do Paraná e noroeste, vendendo rolamentos, retentores, buchas, mancais, reparo de direção hidráulica, com qualidade e preço justo. Venha fazer uma visita à nossa empresa. Aranda Motos, peças e acessórios para todas as marcas e modelos de motos. Aqui você encontra variedade em capacetes, capas de chuvas, botas e muito mais. Aranda Motos, oficina com profissionais treinados em todas as marcas. Aranda Motos, há 26 anos atendendo Londrina e região com preço justo. A partir de agora você pega lápis de papel nas mãos aí, ó, para anotar os telefones dos bons negócios de hoje. O Luiz tem essa casa, uma casa simples com 30 metros quadrados de Biporã, na Vila Esperança. Ele pede 50 mil, pede, né, 50 mil para escutar uma proposta tua aí. 98411-4598 com Luiz Biporã. 98411-4598. Vende-se uma casa em Presidente Prudente, na Avenida JK, lá. R$260 mil. Quem quiser conversar, não passou mais detalhes. 98857-5386. 98857-5386. Vende-se um App 2016-17 com 31 mil quilômetros. E um Fluence 2013-13 com 70 mil. 99108-8493. 99108-8493. O Joaquim tem vasilhames, tem alumínio, tem cobre, tem bastante coisa para vender no fundo de quintal. Quer limpar o quintal? 98403-4349 com o Joaquim. 98403-4349 com o Joaquim. O que mais? Trevo Caminhões e Estacionamento, está na rodovia 445 aqui, Cambelo, Sertanópolis, em frente à Volvo Caminhões. Lá você tem estacionamento rotativo diário e mensal. 3154-3792 com Osmar. O, quem que é isso aqui? O Douglas, ele tem um Escort ano 86, dourado, é, placa Brasil já, placa do Mercosul. Ele pede R$2.800 nesse Escortinho e troca por moto. 3251-7069 com o Douglas. 3251-7069. O Joaquim tem um Del Rey ano 84, marronzinho, zeradinho. 4.500 para escutar. 998-28.